virado, depois Mais turismo também. Se bem que o mais turismo turismo. tem afetado isso. O turismo em Lisboa parou por completo, praticamente. Praticamente. Em Aveiro, tu vias os moliceiros, tudo a andar, está tudo parado, tudo parado. Está tudo parado. Os aeroportos também estão tendo que se virar essas companhias aéreas. Estão retomando, mas sei lá, estão para aí a 30, 40%. 30%, bem. Muito, muito reduzido. Muito reduzido. As low costs também. A Ryanair faz para aí um voo por dia para Portugal, para Lisboa e um para o Porto. Mas assim, estás a ver? Está a começar. Teve mesmo fechado, completamente fechado, não é? Sim. A partir de março, esteve completamente fechado. Está a retomar, mas não tem nada a ver com o que era quando cá estavas. E, portanto, não tem nada a ver. Olha, esperamos mais um pouco. Como é que tu achas? Que horas são? Já está na hora. Eu acho que está na hora. Eu acho que talvez em respeito aos presentes, a gente pode dar início. E É, o vou começando pessoal, devagarinho, não é? isso, começando devagarinho, a gente vai se apresentando. Enquanto isso, o pessoal vai entrando, porque o número de inscritos, de fato, foi bem maior, né? E o pessoal deve estar Mas se. está a entrar pessoal, está. Isso, estão se situando. Deixa eu ver se a Vera está presente, a nossa coordenadora. Vera e Tatiane, se vocês quiserem fazer algumas palavras iniciais, né, na sequência, eu faço uma apresentação do professor Manuel, para a gente então dar início à apresentação. Boa tarde. Boa Boa tarde a tarde. todos. Professor Manuel, muito obrigada pela sua participação no nosso simpósio, trazendo seu conhecimento. É um prazer imenso aí, estar com a sua presença no nosso simpósio. Sei que é um pesquisador muito renomado. Espero que os presentes aproveitem ao máximo a sua expertise. E muito obrigado pela sua disponibilidade. E assim que possível, um dia, quem sabe, venha nos visitar, né? Claro, Aqui na claro. Bahia. Exatamente. Não conheço, não conheço, não É conheço. muito bonito, vale a pena, viu? Acredito, acredito. Muito Obrigado, obrigado pelo convite também. obrigada, professor, pela sua disponibilidade. Um abraço. Obrigado, obrigado. Pessoal, então, apresentando o professor Manuel Ribeiro, por acaso, eu tive a oportunidade de conhecer um instituto ao qual está ele atualmente vinculado em 2018, localizado em Viana do Castelo, que é uma cidade também de fato muito bela, né? Assim como Ilhéus também é litorânea, né? Então dá para aproveitar bastante aí no verão. Então, o professor Manuel, ele é doutor em Ciência e Engenharia de Materiais pela Universidade de Aveiro. Ele é professor adjunto na Escola Superior de Tecnologia e Gestão do Instituto Politécnico de Viana do Castelo. Tem 69 artigos publicados em revistas especializadas e 7 livros. Possui mais de 1.100 citações, índice H23 da base de dados Scopus. Atua, então, como investigador na unidade de investigação e desenvolvimento de materiais do Instituto Politécnico de Viana do Castelo, com foco no processamento de materiais e no processo de reciclagem e reaproveitamento de resíduos industriais. Pessoal, eu vou começar a gravar aqui, até já era para ter iniciado. Peço autorização de todos, se estiverem de acordo, até para a gente fazer futuras divulgações aí do conteúdo, né, da palestra do professor Manuel Ribeiro. Então, novamente, desde já eu estendo o meu obrigado ao professor Manuel Ribeiro, pela sua presença, pelo seu tempo, está se dedicando aqui a mostrar um pouquinho das suas linhas de investigação e passar um pouquinho do seu conhecimento. E então, eu passo a palavra ao professor para fazer suas considerações iniciais e a sua palestra. Bom, boa tarde a todos. Aqui é boa noite, portanto, temos aqui uma diferença de 4 horas, mas para vocês ainda é boa tarde. Obrigado pelo convite. O Marcelo, como acabou agora de dizer,
já me conhecemos há uns tempos, quando ele esteve aqui na altura do seu doutoramento, que ele estava em Aveiro, e teve a oportunidade de visitar, na altura estava lá o Lisandro também comigo a fazer o doutoramento, portanto, ele conhece bem o país e conhecemos bem dessa altura, por isso agradeço pessoalmente a ele e à Universidade, à UESC, pelo convite que sempre posso, tento responder. O tema que eu trago já tem sido várias vezes abordado por mim, já é um tema com o qual eu trabalho há bastante tempo, tenho dado já algumas teses também, aliás, um dos casos de estudo que eu vou apresentar tem exatamente a ver com um trabalho que foi feito com um brasileiro, esteve aqui também comigo, o Augusto Morini, o António Morini, aliás, e que teve, portanto, muito a ver com, o trabalho dele tinha muito a ver com isto, com o estudo de energia incorporada e da pegada de carbono, na análise de, no caso dele, era uma pá de uma turbina eólica. Bom, o Sr. Marcelo já teve a oportunidade de referir, portanto, eu pertenço aqui a um instituto que está aqui no Norte de Portugal, porque Portugal é um retângulozinho, mais ou menos, com uma área quase igual ao estado de Santa Catarina, para vocês terem uma noção da dimensão, para quem não conhece, e está mesmo aqui encostadinho a Espanha, de Viana do Castelo, a Espanha, a Galiza, que é esta parte aqui de cima de Espanha, são para aí 20 quilómetros, máximo. Isto é a sede do Instituto, era um antigo quartel, um edifício muito bonito, mesmo no centro da cidade, fica. Isto é a cidade, o mapa da cidade, tem o rio, que é o Rio Lima, que nasce em Espanha e desagua aqui, é o porto marítimo também, e isto é o Oceano Atlântico. Pronto. Isto é a minha escola, que está mesmo, o Marcelo teve a oportunidade de ver, está a 50 metros do mar, portanto, mesmo encostadinho, estão a ver aqui a ponta da seta, pronto, esta é a escola lá. Infelizmente o meu gabinete não está virado para o mar, porque senão eu até podia ver o mar, mas por acaso não é o caso. É um instituto relativamente recente, tem aproximadamente 30 anos, a escola tem 20, 28 ou 29 anos, e tem diversos cursos de engenharia, uns 6 ou 7 na área de engenharia, engenharia de materiais, engenharia mecânica, civil e por aí fora, de design, turismo e gestão também. Eu pertenço, como o Marcelo já referiu, pertenço à Unidade de Investigação e Desenvolvimento de Materiais, temos vários equipamentos, aqui estão alguns, análise térmicas, espectroscopia de impedâncias, temos uma estação piloto muito vocacionada na altura para a cerâmica, chegou a haver um curso de cerâmica aqui, uma licenciatura em cerâmica, microscópios eletrónicos, DRX, portanto temos muito tipo de equipamento de pesquisa avançada, se for necessário. Portanto, isto é o esquema mais ou menos da minha apresentação, um pequeno enquadramento das questões que, enfim, se colocam e que nos levam a esta à problemática das análises de ciclo de vida e que, no fundo, as eco-auditorias que eu trago aqui como uma base importante de estudos nesta área. Eu vou usar muito, e tenho andado a usar muito, uma ferramenta que pertence ao SESC Selector, que é o EcoAudit, e, portanto, muitos dos trabalhos de investigação que eu tenho feito é com essa base. E vou tentar, depois, também, sempre que possível, mostrar-vos como é que aquilo funciona. Há alguns outros softwares que são usados também nas EcoAuditorias, faço uma pequena abordagem a isso. Depois, os estudos de caso, são três, basicamente, que eu vou apresentar, e algumas considerações finais. Bom, em termos de enquadramento, qual é o problema? Quando temos um determinado projeto que pretendemos desenhar ou construir, peça, ou seja o que for, a questão que se põe é como selecionar o melhor material para uma determinada peça, um determinado projeto, de forma o mais eco-informada possível. Ou seja, será que este material que eu estou a usar aqui, do ponto de vista ambiental, ou seja, eco, é um ecomaterial, é um material com menor pegada ambiental ou não? Essa é a questão que se põe e, como vocês sabem, os materiais estão divididos em vários subgrupos, metais, cerâmicos, vidros, elastómeros, polímeros, compósitos, etc. E, portanto, dentro desta família, nesta panóplia toda de materiais que nós temos, qual é o melhor material do ponto de vista ambiental? Essa é a pergunta que se põe e nem sempre é fácil isso
se obter essa resposta, há um método, que é esse método que eu vou apresentar e que tenho andado a trabalhar, que é o método Michael Ashby, através de um programa que é o Sesh Elector. Este senhor, eu penso que ele já está formado, ele é da Universidade de Cambridge, e se deparou exatamente com esse problema, ou seja, como é que eu vou ensinar materiais aos alunos, a selecionar o melhor material para um determinado projeto, e de forma sustentada, qual é o material mais barato, qual é o material mais caro, pode ser caro, mas que tenha o melhor desempenho. Portanto, esse tipo de problemas foram, levou a desenhar esta base de dados. Atualmente, eu comecei a trabalhar, só para vocês terem uma ideia, com este programa em 2005, na altura tinha para aí 1000 e poucos materiais, atualmente tem mais de 4000 materiais, já tem um software, hoje em dia, antes vinha num CD-ROM, hoje em dia já é descarregado diretamente na net, através de uma licença que nós temos que pagar. São disponibilizados uma série de aulas, também há uma série de artigos já, há livros de suporte para isto, portanto, quem quiser aprofundar muito isto. Estes dois são muito, enfim, semelhantes, embora este é um livro mais avançado, embora seja uma edição mais barata, com poucas cores. Este é um livro mais para engenheiros, enfim, mais elementar. Este é um livro só sobre a temática ambiental, portanto, sobre as eco-auditorias. E este é um livro mais direcionado para os designers. Portanto, é a mesma filosofia, como eu seleciono o melhor material para uma cadeira desenhada por um designer qualquer, ou aqui para, por exemplo, um componente automóvel. Portanto, será mais uma questão para um engenheiro de materiais, um engenheiro mecânico, e aqui será uma questão mais direcionada, um livro mais direcionado para os designers. Atualmente, o programa foi, o Sesh Elector foi adquirido por um grupo muito grande, que é o ANSYS, portanto é um grupo que trabalha muito na área da educação, tem livros, tem uma editora, tem vários tipos de programas, etc., sobre materiais, sobre biomateriais, semicondutores e por aí fora. Portanto, hoje já não pertence, chama-se na mesma Granta, mas a Granta chama-se Granta ANSYS ou Granta Selector e não Sesh Elector, como era antes. Portanto, é uma aquisição, é válida a partir deste ano, portanto, basicamente. O programa está dividido, do ponto de vista de materiais e do processo, está dividido em três, digamos, quatro famílias, ferramentas, se quiserem. Primeiro é o Materials Universe, ou seja, o universo dos materiais, em que na versão de 2020, o qual já recebi, tem inserida 4.169 materiais, portanto, só para vocês terem uma ideia já da dimensão que isto tem. Depois tem o universo dos processos de fabrico, ou seja, eu posso selecionar qual é o melhor material para um determinado projeto, e depois de saber qual é o material, eu posso também perceber, ou tentar perceber, qual é o melhor processo de fabrico para fabricar aquele objeto. Okay? Dentro do processo de fabrico há três subcapítulos, ou sub-ferramentas. Uma é a seleção de processo de fabrico propriamente dita, tem 146 processos de fabrico, enfim, tem algumas lacunas às vezes. Depois há, eu fabrico a peça e posso ou não estar interessado em aplicar um tratamento de superfícies, portanto também tem depois uma ferramenta para selecionar o melhor tratamento de superfície adequado àquela peça. Tem 46 tratamentos de superfície inseridos e também 55 processos de seleção de processos de junção. Soldadura, rebitagem, parafuso, enfim, colagem, tudo isto está aqui inserido. O programa gera uma série de gráficos com base, portanto, cada bolinha que vocês veem aqui, isto é a área dos metais, cada bolinha representa um determinado material. Portanto, por exemplo, aqui esta bolinha onde tem a ponta certa é uma liga de níquel, aqui é um aço, enfim, cada bolinha representa a área de influência aqui em relação ao modo de Young e da densidade. Porquê é que não é um ponto? Porque a densidade e o modo de Young variam ligeiramente, depende às vezes até do ensaio em si, do fabricante dessa liga. Portanto, há aqui uma zona de incerteza que é tanto maior quanto mais nós vamos para os materiais naturais. Por exemplo, para as espumas, para materiais naturais e por aí fora. Como vocês veem, há aqui zonas, isto é só uma curiosidade para vocês perceberem,
as potencialidades do programa, há aqui zonas onde existem buracos, ou seja, não há materiais. Portanto, se algum de vocês conseguir arranjar um material bastante leve, com um modiango muito elevado, na ordem, por exemplo, dos 100 gigapascal, fica multimilionário em pouco tempo. Porquê? Porque não existe atualmente nenhum material com essas características. Portanto, cá está, os buracos que existem. E depois também permite-nos verificar que há algumas fronteiras, alguns limites máximos e mínimos dos materiais. Por exemplo, aqui, representando a resistência em função da densidade, reparem que aqui a máxima densidade que existe é do ósmio. Acima do ósmio não existe mais. Ou seja, não há materiais mais densos do que o ósmio em si. E, por outro lado, há aqui uma fronteira, mais ou menos, nesta zona, em que distingue os materiais sólidos das espumas e das redes, ou seja, os materiais mais leves, portanto. Também há aqui outras zonas em que podemos verificar que há uma restrição em termos da relação densidade e modo resistência mecânica. Mais uma vez, há aqui também um vazio, portanto, um oco, uma zona oca onde não há materiais, e permite também perspectivar áreas de pesquisa, ou seja, se eu representar, por exemplo, o caso deste, que é a quantidade térmica em função do modiango, como vocês veem, há aqui uma zona, há aqui um buraco, e se vocês olharem bem, temos aqui de um lado, por exemplo, as ligas de cobre, deste lado, borrachas e elastómetros. Portanto, é provável que se eu conseguir misturar estes dois materiais, se eu conseguir processá-lo, misturar e processar de forma adequada, posso tentar investigar, pesquisar e encontrar uma solução para um material que tenha propriedades intermédias aqui nesta zona. Para isso, eu posso investigar, portanto, cá está uma perspectiva, um campo de exploração, de investigação propício para o desenvolvimento de novos materiais. Portanto, eu posso partir de uma matriz em que tenho tudo cobre e de outra onde tenho tudo borracha e tentar arranjar aqui mixes, ou seja, um compósito, ao fim e ao cabo, de um cobre, uma liga de cobre com borracha, e estaria algures aqui nesta zona e, com isso, criando, portanto, um novo material que poderá ter aplicações técnicas e de engenharia relevantes. Portanto, o programa, de certa forma, ao jogar com as propriedades dos materiais, permite-nos, digamos, identificar zonas de investigação que podem ser, digamos, alvo de pesquisa. Bom, posto isto, portanto, esta foi uma abordagem muito leve para vocês perceberem mais ou menos como é que o programa trabalha e uma das grandes aplicações do programa, portanto, seleção de materiais com base nas suas propriedades e seleção dos processos de fabrico. Como eu vos disse, o programa tem, pois, uma ferramenta, um íconezinho lá dentro, já vos vou mostrar. Aliás, está aqui, o front page do programa é este, e estão a ver, tem aqui este íconezinho que eu destaquei aqui em cima, que é o Eco Audit, portanto, uma Eco Auditoria, e que é uma ferramenta do SES Selector, e do qual tem como base, quem precisar, este livro que trata, exatamente, ensina como é que se trabalha com o programa, como é que se pode tirar o máximo partido desta ferramenta. Cá está um exemplo, isto é o tal, clicando aqui neste ícone, ele abre este menu. Eu fiz aqui uma simulação muito rápida, portanto, fui à base de dados, fui buscar um alumínio, o 514, fundido em molde de areia, uma peça com 300 kg, e basicamente ele gera-me aqui logo gráficos. Isto é uma coisa muito simples, vocês já vão ver outros casos mais, enfim, mais complicados, e ele gera-me logo aqui gráficos em que me representa, para aquela peça com 300 kg, aquele alumínio, a pegada ecológica em termos de energia, em termos de carvão, de pegada carbónica, em que vocês podem ver que a parte do material é o grande responsável para a pegada ecológica, ou seja, é centrando no material o grande esforço em termos ambientais que temos aqui a pesar. Depois a parte do processamento, também algum, e depois a parte da utilização, quase diminuta, portanto quase desprezável, se vocês quiserem.
Bom, como desenvolver essa estratégia em termos do projeto? Portanto, a necessidade que existe em desenvolver projetos ecossustentados, portanto, ambientalmente sustentáveis, levou, portanto, ao aparecimento desta ferramenta que é a Eco-Auditoria, que combina um custo aceitável com a precisão suficiente para se tomar uma decisão o mais acertada possível. Eu chamo a atenção, portanto, o programa não dá verdades absolutas, é um auxiliar à decisão. Quem é o dono do projeto somos sempre nós, o engenheiro ou o designer que está a trabalhar. Portanto, o programa ajuda a tomar decisões, está bem? Permite, portanto, distinguir diferentes fases da vida do produto, portanto, desde as matérias-primas, à extração das matérias-primas, o seu processo de fabrico, a sua utilização, o uso e depois o descarte final, se vai ser reciclado, se vai para um aterro, ou se vai ser queimado, ou seja o que for. E temos, portanto, recursos, quais são os recursos? A energia e as emissões de CO2, ou seja, de um lado tem como recurso a energia, que é uma parte importante em termos de pegada ecológica, e a outra é, outra forma de ver as coisas, é qual é a quantidade de CO2 que eu emito para a atmosfera. E por isso, um exemplo concreto, eu para o material tinha este peso em termos de energia, para a produção muito pouco, o transporte também, muitas vezes o transporte tem aqui uma fatia muito importante. A utilização, neste caso, seria aqui que nós estávamos a ter o maior consumo energético e depois a disposição em aterro. Gasta sempre alguma coisa, é preciso máquinas para aterrar, etc. E o ganho, portanto, aqui se eu ficar sem recuperar. Bem, podemos ver, por exemplo, só alguns exemplos. Eu tirei isto exatamente dos livros do Ashby. Por exemplo, o caso de um avião, reparem, um avião tem não sei quantas toneladas de material, diferentes tipos de materiais. O peso do material, do ponto de vista energético, é mínimo. A manufatura, portanto, a produção também. O seu transporte, transportes materiais também. Mas a utilização é enorme comparado com os outros. Ou seja, é durante o seu período de vida do avião que eu estou a gastar energia em grandes quantidades. É a percepção que, de certeza, vocês também teriam. O combustível do avião, a quantidade e a especificidade do combustível do avião, que são caros, portanto, leva a que isto dispare. Por exemplo, num carro, um carro familiar, é algo parecido, portanto, a parte da utilização já. Porquê? Porque todos nós somos um carro a diesel ou a gasolina ou a álcool, no caso do Brasil. Portanto, todos os dias temos, ou periodicamente temos que abastecer o carro. E por isso estamos digamos, a consumir uma fração energética bastante grande. No entanto, aqui, já na parte dos materiais, já reparem que já tem algum significado aqui no caso do carro. Se olharmos, por exemplo, para um frigorífico, um refrigerador, aqui a utilização, porquê? Porque normalmente dura bastantes anos e gasta energia elétrica, também é significativa, a fatia usada de energia durante a utilização também é muito importante, mas reparem mais uma vez aqui a parte dos materiais começa a ser cada vez mais relevante. Do lado oposto, reparem, isto é um par de estacionamento, um botão, um silo alto, estacionamento de carros, e reparem aqui a parte dos materiais, portanto, concreto, tijolo, etc., tem a fatia grande em termos energéticos, e a parte da utilização, quase nada, portanto, basicamente serão umas luzes que de noite é preciso abrir, estarem ligadas para se poder ver dentro do par de estacionamento. Manutenção e manufatura e transporte também muito pouco. Portanto, aqui é o inverso, se vocês quiserem, comparando aqui o avião com este caso, estamos exatamente numa situação completamente oposta. É os materiais que têm a maior fatura energética, neste caso. O caso de uma vivenda, por exemplo, familiar, privada, portanto, reparem, os materiais têm aqui também já uma boa fatia também, mas reparem que a sua utilização durante o período de vida todo da vivenda, que são umas décadas, como vocês imaginam, tem também aqui uma fatia, uma parte muito importante. Porquê? Porque nós criamos a casa climatizada, gastamos energia para tomar banho, para cozinhar, etc. Portanto, a utilização da casa, pois em si, temos consumo
de energia ao longo da sua vida útil. Finalmente, uma carpete, portanto, um tapete em fibra. Reparem, aqui a utilização tem muito pouco, são lavagens e pouco mais, manufatura também, transporte quase nulo e os materiais aqui a ter um peso muito grande. Ou seja, cada caso é um caso, o peso, as faturas, depende muito do tipo de situação que nós temos. Isto é só para dar uma ideia da abordagem que eu irei fazer agora no estudo de caso, mas que abre a perspectiva de como isto pode mudar bastante consoante o tipo de situação que nós temos. Bom, qual é o problema? Tentando criar aqui alguma expectativa. Reparem, alguém me sabe dizer o que é isto que está aqui? Parece um desenho aleatório com uma série de riscos, retos e curvos. Se eu ampliar mais um bocadinho, continua-se a não perceber muito bem, mas se eu ampliar muito mais, reparem, é cerca de 1 milhão de copos de plástico que estão naquela foto inicial, jogados ao lixo em cada 6 horas em voos comerciais. Claro que isto não é na altura da pandemia do Covid, mas, portanto, numa situação normal, estima-se que cerca de 1 em 6 horas de voos comerciais são jogados, descartados para o lixo, 1 milhão de copos de plástico. Depois, já agora, o que é que será isto? Será uma pintura? Também, de certeza que não é, como vocês imaginam. Ampliando um bocadinho mais, começa-se a perceber um bocadinho o que será. E são cerca de 106 mil latas de alumínio jogadas no lixo em cada 30 segundos. 106 mil latas em 30 segundos. É impressionante. Se vocês pensarem que 20 latas de alumínio recicladas gastam a mesma quantidade de energia necessária para a produção de uma lata de alumínio novo, obtida normalmente a partir do minério bauxite, reparem nas vantagens enormes que existe na reciclagem destes materiais. Acresce ainda que, no caso do alumínio, ele pode ser reciclado indefinidamente sem perder propriedades. Portanto, é um drama nós estarmos a despejar, a descartar para um aterro materiais que têm tanta quantidade de energia incorporada no seu processamento. Bom, entrando então na questão da avaliação do ciclo de vida, ou nas eco-auditorias propriamente ditas. Basicamente, o que nós temos em termos de análise de ciclo de vida são, portanto, a vida toda, desde que o material é processado, portanto, se for extraído, se for, por exemplo, uma bauxite, como eu estava a dizer há bocado, no caso do alumínio, desde a mina até ao design, portanto, à concessão, à produção, transporte, utilização durante a sua utilização e até ao descarte final. Depois de ser utilizado, já não ser preciso, não estar em condições de ser usado mais, nós descartamos, deitamos fora. E, portanto, durante este ciclo todo, nós temos aqui duas pegadas, em ponto de vista ecológico, muito importantes. Uma é a energia incorporada, portanto, eu gastei energia para, com as máquinas, para extrair a matéria-prima, gastei energia, eventualmente, muito pouca na parte da concessão, enfim, foi preciso hoje em dia, através de computadores, fazer design, etc. Depois, na parte da produção, gasta-se energia, como é óbvio, no transporte, tudo isto desde aqui até aqui, até aqui, foi usado de transporte, até depois ser, enfim, adquirido por nós, pelo consumidor, e depois transportado novamente para o aterro ou para uma reciclagem, para uma empresa de recuperação de resíduos, se for esse o caso. Portanto, todo este ciclo, chamado ciclo de vida dos materiais, está centrado sempre no eterno problema, ou seja, na quantidade de energia incorporada e na pegada carbónica que está inserida e diretamente ligada a este ciclo. São dois índices bastante importantes do ponto de vista de análise ecológico. Se quisermos, há quem diga e refira, e eu também gosto deste termo, que é a análise desde o túmulo, do berço ao túmulo, ou seja, desde que se sai da mina até à fabricação, embalagem, transporte, utilização, e uma vez chegados aqui, ou das duas uma, ou
o material vai ser reutilizado, reusado. Portanto, eu posso, pegamos na lata de alumínio que há um bocado apresentei, por exemplo, eu posso pegar na lata e cortar a tampa e fazer daquele um pequeno vaso para pôr uma flor, por hipótese. Ou posso reciclar, ou seja, fazer novamente alumínio, fundir, fazer novamente alumínio para produzir novas latas. Ou, em último caso, pode descartar, ou seja, colocá-lo num aterro, numa disposição final, portanto, enterrá-lo ao fim e ao cabo. Este é o pior das soluções, porque é a solução onde tudo se perde, ou seja, a energia incorporada que se gastou para produzir aquela lata, se for esse o caso, o material que lá está, portanto, os recursos naturais que estavam lá envolvidos, a água envolvida, o processamento, etc., transporte, toda a energia que foi usada para o transporte, tudo isso se perdeu, depositou-se e não é mais recuperado. Portanto, as eco-auditorias entram exatamente com este tipo de informação, com esta análise de ciclo de vida, desde a energia que está incorporada em todas as etapas e a emissão também de CO2, de gás carbónico. Desde a parte dos materiais, portanto, a quantidade da a massa da peça, a energia incorporada, emissões de CO2 por quilo, materiais virgens, a quantidade de material virgem, etc. Desde a manufatura também, tentar minimizar a energia do processo e a massa de CO2 emitida. No transporte, minimizar os deslocamentos, energia no meio de transporte, massa da peça, portanto, quanto mais pesada for a peça, mais material tem e mais peso eu tenho para transportar. Se eu tiver uma lata de alumínio, na vez de ter meio milímetro, tiver 2 milímetros, estou a ter mais alumínio por cada lata e por isso estou a prejudicar todo este processo que está aqui em termos de quantidade de material, manufatura e transporte. Depois, a sua utilização, tentar minimizar as perdas térmicas e as perdas elétricas e, finalmente, a disposição em aterro, a minimizar materiais tóxicos, materiais que não podem ser reciclados, portanto, tentar evitar a utilização de materiais não recicláveis. Quais são as métricas mais usadas, ou pelo menos que eu tenho usado nos trabalhos de pesquisa que tenho feito? São precisamente a pegada de carbono e a energia incorporada em todo o processo. É, claro que os materiais, por exemplo, isto aqui é uma análise só da pegada de carbono em materiais de construção. Reparem, o alumínio e as fibras de vidro, etc., são os dos materiais que mais pegada têm do ponto de vista de emissão de carbono. Portanto, ecologicamente são dos piores que existem. E depois, em contrapartida, ou seja, em contraciclo, temos, por exemplo, tijolos, concreto, pedras, etc. Portanto, os materiais naturais, apesar de tudo, são materiais que o seu fabrico tem menor emissão de CO2. Claro que, só para vocês terem uma ideia, isto são dados de 2017, por setores, dados da União Europeia, em termos de emissão de gases de efeito de estufa, portanto, basicamente, dióxido de carbono. Reparem, só no caso da Europa, cerca de 80%, ou mais, um bocado, 80,7%, da emissão do CO2 tem a ver com a produção de energia, o que é dramático. Já muito se fez, mas falta muito fazer. Portugal anda por aqui à volta de 70% também. Depois 7,8% nos processos industriais, 8,7% mais ou menos na agricultura e depois a gestão dos resíduos, portanto, cerca de 2,75%, portanto, também tem aqui algumas emissões. Muito rapidamente, só para vos refrescar, de certeza que vocês já ouviram falar nisto, portanto, o ciclo de carbono, claro que as emissões de carbono são, podem ser, digamos, compensadas pela síntese, pela fotossíntese das plantas e das árvores, que se alimentam para fazer fotossíntese exatamente de CO2, só que se este balanço for distorcido, ou seja, se eu produzir mais dióxido de carbono daquele que a floresta consome, eu começo a ter acumulação de dióxido de carbono na atmosfera e daí o efeito estufa. Daí o problema dramático que vocês têm com a Amazónia. O mundo acha que vocês, a Amazónia é de todos, mas enfim, é um pulmão que o mundo tem, mas cabe aos brasileiros e não só, portanto, a todo mundo cuidar da Amazónia e das outras florestas, como eu falei da Amazónia, porque é claramente
a nível mundial, a mancha de floresta maior que existe, não é? Mas, portanto, a importância disso, e de certeza que vocês já tinham consciência disso. Depois, a energia incorporada. Bom, a energia incorporada é o outro indicador, eco-indicador, também depende dos tipos de materiais. Portanto, a borracha, os materiais sólidos, os cerâmicos têm uma grande quantidade de energia incorporada, os metais, as madeiras têm menos energia incorporada, enfim, plástico, vidro, portanto, tudo isto tem energias incorporadas diferentes. E só para vocês terem uma ideia de como as coisas são dados tirados precisamente do SES, reparem, se eu fizer aqui um cálculo mais ou menos da energia incorporada e que existe nestes materiais aqui para cima, mais ou menos a partir das ligas do zinco para cima, 96% de toda a utilização de materiais está concentrada aqui. Ou seja, 96% dos materiais que são usados estão concentrados nesta zona. Do zinco mais ou menos para cima. Depois, em termos de energia e emissão de CO2, reparem, cerca de 20% de todo o carbono libertado para a atmosfera, oriundo dos materiais, está concentrado aqui nestes. Portanto, aços, ferro fundido, ligas de alumínio, ligas de cobre, ligas de zinco, concreto, papel, madeira, o vidro está aqui na fronteira, alguns polímeros também, PVC, PET, e por aí fora. Outra questão também muito importante, e que o SES, quando se faz o cálculo destes valores, destes indicadores da energia incorporada e da emissão de CO2, importa saber para cada país qual é o balanço energético, ou seja, quais são as principais fontes de energia do país. E há realidades bastante diferentes. Isto é um gráfico que eu tirei do SES. Reparem, aqui a média a nível do mundo é mais ou menos esta, a realidade mundial, a média será mais ou menos isto. Portanto, aqui a verde mais escuro temos a quantidade de CO2 emitido, ou seja, a pegada carbónica, e a verde mais clarinho a energia equivalente. O que é que isto quer dizer? Quer dizer que nós, por exemplo, a nível mundial está mais ou menos a meio, ou seja, a quantidade de energia que é produzida, cerca de metade emite CO2. Se olharmos aqui para alguns países, no caso, por exemplo, o Brasil e Portugal, vocês brasileiros estão bastante melhores que Portugal. Portugal tem mais ou menos, enfim, mais ou menos metade da energia que é produzida, energia elétrica, tem emissão de CO2 acoplada. E vocês não sei bem qual é a razão, penso que vocês têm muitas hídricas, mas o Brasil, reparem, que tem bastante produção de energia elétrica e bastante pouca emissão de CO2. Há aqui alguns casos na Europa, por exemplo, o caso da França, que tem uma emissão de energia de CO2 muito baixa. Porquê? Porque é um país da Europa com maior produção de energia elétrica através de nuclear e, por isso, tem o nuclear, tem vários problemas, mas não tem esse problema da emissão de gás carbónico. Portanto, o SES entra também com este balanço, ok? Dependendo do tipo de país que eu estiver a pôr no problema, ele entra com estes rácios. Usando, portanto, o SES Selector, isto é uns dados da base de dados da versão de 2019, mas 2020 deste ano é muito parecida. Reparem, se eu representar aqui a energia incorporada em função da pegada de carbono, eu, basicamente, os materiais estão todos aqui, os 4.026 materiais estão estas bolinhas todas que estão por aqui fora, e se vocês repararem, isto representa mais ou menos uma tendência linear, ou seja, existe quase uma linha, uma relação praticamente linear. Não é de estranhar, porquê? Porque por cada quantidade de kilowatt de energia que eu produzo, se for através de energias fósseis, eu estou a emitir CO2. Portanto, mais energia eu precisar, mais emissão de CO2 o país está a libertar. Claro que há alguns casos, como eu mostrei há bocado, o caso da França, etc. Não é bem assim, mas em termos de materiais, isso é relevante. Se olharmos aqui de uma forma mais atenta, reparem que há aqui alguns materiais que estão um bocadinho já afastados desta linha mais central. Como, por exemplo, eu destaquei aqui o concreto. Porquê? O concreto sai fora, ele emite, reparem, ele emite mais CO2 do que aquele que seria esperado. Ele deveria estar mais ou menos aqui, portanto a energia incorporada é mais ou menos esta, mas ele emite bastante mais CO2 do que aquilo que seria esperado. Porquê? Porque, na verdade, muito rapidamente, portanto, o cimento Portland é produzido
é obtido através do clinker, que é obtido num forno de cimento, a altas temperaturas, e a matéria-prima base é o calcário, mais ou menos a composição de um cimento de Portland normal, são à volta de 60% de carbonato de cálcio, que é uma pedra que basicamente é calcário. Portanto, o cimento é constituído, portanto, do ponto de vista de matérias-primas, calcário e margas, que são misturas margosas, portanto, com argilas e calcário também, que calcinado mais ou menos aqui perto dos 1400 graus, 1450, temos o clinker que dá origem, portanto, ao cimento de Portland. Bom, essa pedra calcária, que na natureza temos basicamente é carbonato de cálcio, no forno, mais ou menos, portanto, como vocês estão a ver, temos que ir até cerca de 1400 graus. Bom, mais ou menos aqui por volta dos 900 graus existe uma desgasificação, portanto, há uma reação, formando-se óxido de cálcio e CO2. Este CO2, como vocês estão a imaginar, liberta-se e por isso acresce ao CO2 libertado pela queima de combustível fóssil, portanto, a energia necessária para elevar a temperatura de até 1400 graus, para além dessa quantidade de combustível fóssil que eu estou a queimar e que liberta CO2, como é óbvio, se estou a queimar, ele liberta CO2, eu ainda tenho a desgasificação da pedra calcária que me liberta também CO2. Ou seja, do ponto de vista de emissão de CO2, as cimenteiras são duplamente libertadoras de CO2, de emissão de CO2. E não é por acaso que, a nível europeu, as cimenteiras são taxadas duplamente em termos de emissão carbónica. É uma área muito preocupante. Portugal tem três cimenteiras, uma delas até tem um parceiro brasileiro, e que são taxadas duplamente. Eles têm, enfim, tentam replantar floresta, ter projetos com algas, etc., que absorvem CO2, ou seja, para mitigar um bocadinho, para diminuir um bocadinho o impacto que esta atividade industrial tem. Também é usado, portanto, o caso da Calviva, não sei se no Brasil se usa muito, nós temos uma fábrica de Calviva também, para agregados leves e para os alentejanos, por exemplo, caiam as casas, pintam as casas com cal apagada, que é o hidróxido de cálcio, e, portanto, aqui o problema é igual, portanto, eu tenho libertação também de CO2. Bom, em termos de ecoauditorias, como eu vos disse, duas das métricas mais usadas, há outras, mas duas das métricas mais usadas é a pegada de carbono e a energia incorporada. E porquê as duas, se elas, como eu mostrei há bocado, estão interligadas, ou seja, se eu tenho necessidade de gastar mais energia, estou a emitir mais CO2, porque normalmente a grande parte da energia provém de combustíveis fósseis. Bom, normalmente a pegada de carbono é usada mais do ponto de vista ecológico, portanto, do impacto ambiental, estudos de impacto ambiental, da quantidade de água das cidades, a qualidade do ar, questões climatéricas, etc. Portanto, o efeito estufa, tudo isto, quando estamos ambientalmente a discutir estes assuntos, estamos sempre a pensar na pegada carbónica e nas emissões de CO2. Da parte da energia incorporada, normalmente preocupamos mais ou usamos esse indicador mais do ponto de vista económico, ou seja, os custos em termos de viabilidade económica, fontes de energia, etc. Portanto, tudo isto, quando queremos abordar a temática ecológica desse ponto de vista, recursos naturais, etc., pensamos sempre mais na questão da energia incorporada. Claro que se eu usar o CESA Alegre, tem outros indicadores também relevantes. Por exemplo, aqui é um quadro em que eu ponho a pegada de carbono em função da quantidade de água usada. Muitos processos de fabrico usam água. A água é um recurso limitado. A água potável, então, nem se fala. Qualquer dia não existe, não é? Já pagamos, e bem, pela água que chega à torneira das nossas casas. Portanto, e se vocês repararem, aqui já não há uma dependência linear. Porquê? Porque a utilização da água não tem nada a ver com a emissão de CO2, não é? Quando muito, a parte de bombagem, etc., que tem alguma energia, mas de uma maneira geral, a quantidade de água tem outros fatores. Se for material natural, por exemplo, temos rega, temos coisas que podem implicar. Por exemplo, a fibra de lã, reparem, tem uma utilização de água muito grande, embora a emissão de CO2 seja relativamente média, né? Mas tem uma pegada ecológica do ponto de vista de água usada na sua produção muito, muito grande.
Fibra de banana está aqui de propósito, vocês são grandes produtores de banana, embora bastante mais baixa que a fibra de lã, mas tem também aqui um fator bastante importante, a borracha natural também. Bom, existem outros softwares que são usados também nas ecologias, eu vou só aqui dar algumas indicações. Eu já trabalhei em tempos com este programa, o EcoAudit. É uma ferramenta muito dirigida a designers de produtos, permitindo simulações de ciclo-vida de um produto em poucos minutos. É muito fácil de usar. Tem a vantagem, se vocês precisarem, eles disponibilizam uma licença para fins educacionais, para experimentação, durante 30 dias, que permite, digamos, avaliar bastante bem as potencialidades do programa. É uma ferramenta fácil de usar, como eu disse, simples e de, normalmente, bastante barata. Portanto, só para vocês terem uma ideia, o Session Lector custa à volta a licença, à volta de 3 mil euros anual, para nós, que é uma licença de educação. E este é relativamente mais barato. Oferece, portanto, a oportunidade de ver a fonte de emissões e assim identificar as áreas potenciais de melhoria do seu processo de produto, etc. É uma ferramenta acessível e fácil de utilizar. O programa Gavi é o outro muito usado, é mais robusto, é caro, é mais indicado para profissionais para avaliação do ciclo de vida, para estimativa de fatores que afetam os resultados, por exemplo, de negócios, ajudam a reduzir os custos, a reduzir riscos ambientais, indicar os principais benefícios do produto e aumentar, portanto, a receita. Portanto, é um programa muito centrado para as empresas e muito centrado em termos de custos energéticos e ambientais. Esta é uma tabela que apresenta aqui os vários tipos de programas que existem. Poderá faltar aqui algum. Como eu vos disse, este é o que vamos usar. Já usei em tempos. Este Humberto é um programa muito bom para análise de fluxos produtivos. Eu estive no júri de uma tese de mestrado cuja aluna tinha usado o programa como ferramenta de trabalho. E gera muitos fluxos, muitos gráficos de fluxo, e em cada etapa do processo produtivo, o que é que está em jogo, etc. Portanto, é muito bom para análise de processos produtivos internos das empresas. E é alemão, neste caso. Bom, vamos então aos três estudos de caso que eu trago aqui. O primeiro trata-se de uma garrafa de PET, de água mineral. Este é um clássico, é uma das lições do ASHBI, e eu uso precisamente para vos mostrar, para vocês ficarem com uma ideia, para quem não conhece o programa, como é que ele funciona e como é que se introduzem os dados, enfim. Está aqui já muito esquematizado e por isso uso isto basicamente para quem não conhece o programa ter uma ideia de como é que o programa funciona. Depois é um estudo de caso de um copo de café, um copo plástico de café das máquinas de expresso, não sei, aí no Brasil, cá em Portugal usa-se muito, aí também. É um trabalho de um aluno de mestrado já há uns anos, em que basicamente era tentar arranjar uma alternativa ao copo de plástico, de poliestireno, o vulgo poliestireno, que fosse ecologicamente mais sustentável. E depois eu, enfim, fiz aqui já uns upgrades com uma versão mais atual do Sesh Electra. E depois, finalmente, como eu vos disse, o estudo de uma pá eólica, de uma pá de 63 metros, que foi feita por António Morini, um aluno que esteve comigo. Hoje é doutor, portanto já acabou o doutorado, e que esteve a fazer aqui uma das partes do trabalho dele de tese, era exatamente o estudo do impacto ambiental de uma pá eólica, de uma turbina eólica, e quais são as alternativas que existem em termos de materiais para a sugestão de alguns materiais que fossem sustentáveis em alternativas àqueles que são usados. Bom, como eu vos disse, sempre que nós queremos usar o programa, temos que balizar bem o nosso problema, ou seja, temos que idealizar bem a situação. Neste caso,
trata-se uma garrafa de um litro para armazenamento de água, transporte de água mineral, de PET com uma rolha de polipropileno. A garrafa é moldada a sopro, portanto é o processo de fabrico. A garrafa é cheia em França e transportada para a Inglaterra, portanto viaja cerca de 550 km. É refrigerada durante 2 dias, ou seja, quem compra a garrafa estima-se que em média está 2 dias depois no frigorífico ou na arca para refrigerar, e depois é bebida e finalmente é descartada. Bom, o programa, isto é ampliando, digamos, a front page do programa, do Eco Audit. Na tela aparece, eu posso pôr aqui Pet Bottle, portanto o nome do produto, e vou preenchendo depois os campozinhos todos que aparecem. Vou, por uma questão de agilidade, normalmente não se faz o estudo para uma garrafa. Porquê? Porque uma garrafa pesa muito pouco, portanto, por exemplo, neste caso o estudo são para 100 garrafas, okay? Ou 1000, podiam ser 1000 garrafas, 10 mil garrafas. Normalmente nunca se usa, quando são artigos muito pequenos, que pesam muito pouco, é mais fácil pensar num número mais generoso, numa quantidade de garrafas maior. Portanto, são 100 garrafas de PET. Portanto, se eu clicasse aqui nesta setinha, abria o menu com os materiais todos, 4 mil e tal materiais, é só isto que lá escolher. Eu aqui clico nesta setinha, aparece os processos de fabrico todos, portanto, é escolher, é por modulação. O peso da garrafa são cerca de 40 gramas. No final, a garrafa vai ser reciclada. Depois tenho a cápsulazinha, portanto, que é em polipropileno. Pesa cerca de 1 grama, não é? E vai também, este é reciclado, mas este vai para a terra. Portanto, dois destinos diferentes. A garrafa tem 1 litro, portanto, cerca, o peso em massa da quantidade de água é cerca de 1 quilo. O transporte, como vocês já tinham definido, anda 550 km, vai por caminhão de 14 toneladas, isto no primeiro estágio, e depois, durante a sua utilização, usa-se energia elétrica de origem fóssil, a potência do frigorífico anda à volta de 0,12 kW durante 2 dias, 24 horas por dia. Portanto, isto é só ir preenchendo os campos que o programa mostra, e nós vamos para isso temos que pensar bem e equacionar bem a nossa situação, o nosso problema. Bom, posto isto, ele clicando no gerador de gráficos, ele mostra, reparem, logo um gráfico, neste caso, da quantidade de energia incorporada, e como vocês veem aqui, a maior fatia de energia incorporada está adquirida, é imputada pelo material. Ou seja, é no processamento do material, no fabrico, na obtenção do material e no processamento do material em si, que eu tenho a maior quantidade de energia incorporada. Se eu clicar aqui, portanto isto aqui em termos de energia é este íconezinho que está, estão a ver que está ativo. Se eu clicar aqui na pegada, copy, na pegada CO2, tem aqui um pé e um CO2, portanto se eu clicar aqui, ele vai-me gerar um outro gráfico, na vez de ser energia incorporada, é em pegada carbónica e, mais uma vez, embora ligeiramente diferente, vão ver aqui na parte da manufatura é ligeiramente diferente, mas, mais uma vez, os materiais é o que emite a maior quantidade de CO2 e, aqui, no caso da produção, também já tem uma emissão de CO2 significativa e na parte da utilização também. Portanto, isto é a parte do tempo de energia usada durante o tempo de vida da peça e aqui será a energia que é necessária depois para depositar em aterro e por aí fora. Posso fazer um copy ou imprimir o gráfico, portanto, ele permite tudo e mais uma coisa. Qual é o fator que tem maior impacto ambiental? Como vocês estão a ver, portanto, já tínhamos chegado a essa conclusão, será a parte dos materiais. Comparando as duas ações, enfim, comparando este com este, do ponto de vista de impacto em termos energéticos, é claramente o material. Neste caso aqui, a parte do processamento já também tem bastante quantidade de energia. Bom, e se eu pensar agora, bom, e se eu tiver para a mesma quantidade de água, ou para a mesma água,
eu, na vez de optar por uma garrafa em PET, eu optar por uma garrafa de vidro. O que é que acontece? E como é que eu comparo isso? Bom, o programa também é ágil nisso. Ou seja, ele permite chegar aqui, ter aqui um íconezinho em cima, compare with, portanto, comparar com, clicando aqui, ele vai-me abrir um novo projeto, portanto, uma nova peça, neste caso vai ser vidro, como vocês vão ver. Escrevo aqui glass bottle, portanto, garrafa de vidro, e vou mudar, portanto, na mesma pasta em garrafas, e vou mudar aqui, neste caso, tenho que ir à seleção de material, optar por vidro sódico, depois moldagem de vidro, neste caso já pesa 450 gramas e não as 40 gramas há pouco. A cápsula já não é em polipropileno, mas sim em alumínio. Vai ser por transporte de França para a Inglaterra, é a mesma coisa, vai de caminhão, e a quantidade de energia para refrigerar a água é a mesma, é igual. Portanto, aqui não se mexe. Portanto, a azul são as alterações que se fazia quando se muda de garrafa de PET para garrafa de vidro. Bom, ele gera-me imediatamente dois gráficos também, de energia e de pegada carbónica, e como vocês veem, a garrafa de vidro é as barras amarelo, ou este amarelo esverdeado, e as outras o verde. E como vocês veem, a garrafa de vidro, quer na parte da energia incorporada, quer na parte da emissão de carbónica, é muito mais, é uma solução mais penalizadora do ponto de vista ambiental do que o PET. Isto só com estes indicadores. Bem? Claro que há aqui outros aspectos que se põem por trás, como por exemplo, o vidro pode ser reciclado indefinidamente, temos sempre boa qualidade, enquanto que o PET, ao fim, normalmente a maior parte dos plásticos, ao fim de 3, 4, 5 reciclagens, começa a perder propriedades e começa a ter um material que não satisfaz os requisitos que eu quero, neste caso para uma garrafa. Portanto, permite uma comparação rápida, ações, portanto, que posso imprimir ações que possam o uso máximo do conteúdo reciclado do material, portanto, eu posso pensar, tentar, quanto mais eu reciclar, melhor, porque o fator energético e de emissão de CO2 é muito grande aqui na parte do material, portanto, eu tenho muita energia incorporada em cada garrafa, quer de vidro, quer de PET, e por isso devo procurar reciclar. Bom, e se eu, por exemplo, o PET for 100% reciclado, na vez de fazer garrafas a partir de PET virgem, novo, eu faço garrafas para armazenamento da água com PET 100% reciclado. Bom, fazendo, não vou agora entrar aqui em mais detalhes, portanto é só ir ao programa, fazer novamente um compare solution e ele gera-me os gráficos todos, e este aqui a vermelho será a garrafa obtida com PET reciclado, e como vocês veem, facilmente veem, a garrafa reciclada tem muito menor impacto ambiental, quer do ponto de vista de energia incorporada, quer do ponto de vista da pegada carbono, como seria de esperar. Portanto, com o EcoAudit pode-se explorar a escolha do material, a reciclagem do material, a reciclabilidade do material, se é útil ou não, o modo de transporte, a distância de transporte, o impacto que isso tem, não é? Como vocês veem aqui, a parte do transporte, embora fosse de França para a Inglaterra, não tinha em qualquer um dos casos uma pegada ambiental muito significativa. Usar um padrão, combinações de energias elétricas, escolha do fim de vida, portanto posso dizer que vai para ser reciclado, posso optar por dizer que vai para aterro e por aí fora. O segundo caso que eu vos trago aqui será aquele caso, aquilo que já tinha explicado há um bocado, que é o caso do café, do copo de café descartável. Portanto, todos vocês conhecem este tipo de copos, há uns transparentes, outros brancos, etc. Portanto, é tentar, o objetivo que o aluno tinha era tentar escolher, portanto, arranjar um material que permitisse substituir este copo em poliestireno, e por isso minimizando o impacto ambiental com base no conteúdo energético associado e também nas emissões de CO2.
Bem, algumas considerações iniciais, portanto, as pessoas acham que usar um copo descartável é uma comunidade sem grandes consequências, portanto, enfim, é uma coisinha um bocadinho de plástico, etc. No entanto, o problema é sempre que se pega num copo novo, portanto, para beber café, chá, etc., além de gerar necessariamente mais resíduos, a produção desses copos emite CO2 e outros gases na atmosfera. E só para vocês terem uma ideia, nos Estados Unidos, fabrico e transporte e a reciclagem destes materiais produzem gases que se equiparam aos de uma frota de 1,3 milhões de carros durante um ano. Sem contar que, e aqui é um aspecto muito importante, que cada copinho pode levar mais de 200 anos a decompor-se na natureza. Portanto, um copo destes descartável, que vá para um aterro, demora cerca de 200 anos ou mais a decompor-se. Portanto, os tradicionais copos descartáveis em poliestireno podem ser brancos ou transparentes também, geralmente presentes nas máquinas automáticas de café, de água, chás, etc., leite, por aí fora. Tem um tempo médio de composição entre 200 a 450 anos por segundo de uso, mas para poucos segundos de uso, mas muitos anos para se compor, ou seja, para uma pequena utilização, todos nós sabemos como é que é. Vamos a uma máquina, por exemplo, tiramos um café, bebemos o café em 5 minutos, seja o que for, ou 10 minutos o máximo. Portanto, por poucos minutos, descartamos depois o copo, que dificilmente vai ser reciclado, normalmente vai para um lixo comum e vai para aterro. E demora, como vêem, no mínimo 200 anos a decompor-se. Se cada um de nós usar dois copos descartáveis cada dia de trabalho, por exemplo, são 10 por semana, 40 por mês, que foram para o lixo só para darmos alguns golos. Isto é uma caricatura da situação. Para recordar, portanto, todos vocês sabem que o poliestireno do qual faz os copos provém de uma base petrolífera, da nafta, enfim, é processado os pós que dão origem ao poliestireno e daí depois fabricados os copos de plástico. Então, a sua origem é o petróleo e, como é óbvio, estes copos não são geralmente reciclados, portanto, e o conteúdo energético e a quantidade de material que lá está, embora seja pequena, são copos muito leves, pouca quantidade de material, mas são definitivamente perdidos quando nós os descartamos para o lixo. Por isso, a minimização destes valores resultou na minimização do impacto ambiental. Além disso, estes copos devem ser baratos, o custo mínimo é para uma única utilização. Há ainda resíduos funcionais, isto era o trabalho do aluno, portanto, há que tentar minimizar os custos sem descurar os aspectos técnicos que são exigidos. Quais eles são? Bom, eu tenho que minimizar a energia e os custos, como eu disse, e tem constrangimentos. Ele tem que ser suficientemente fino para ser manuseado, portanto, eu não posso pegar num copo e ele partir, não é? Ou escaldar-me facilmente se o café estiver muito quente. Portanto, tem que ser minimamente isolante térmico e tem que ser minimamente estável mecanicamente para o copo manter a forma e eu poder beber o café ou o chá, ou seja, o que for. Bom, quer isso dizer que se eu fizer aqui uma análise usando. Cá está o tal programa, o SESH Selector, para ver onde é que se posiciona, por exemplo, o poliestireno. Oi, desculpa. O poliestireno, como vocês veem, está aqui, nesta zona, ou seja, ele é um bom isolador, isto é a quantidade térmica, portanto, para aqui tem baixa quantidade térmica, é um bom isolante, e tem uma boa resistência, um módulo de resistência, um bulk model em gigapascal bastante significativo, portanto, ele tem aqui perto dos 5, 6 gigapascal. Portanto, ele não se deforma com tanta facilidade como isso. Aguenta a sua forma. Portanto, aqui deste lado, por exemplo, para baixo, temos as espumas e umas esponjas, etc. Portanto, qualquer um de vocês sabe que se eu apertar uma espuma, ela deforma-se facilmente. Portanto, seria impensável fazer um copo numa espuma. Depois, analisando aqui o preço em função da quantidade de energia envolvida no polímero, desculpa, mais uma vez. Portanto, o poliestireno estão aqui, há aqui dois tipos, já estão a ver. Heat resistance, PS heat resistance, e um genérico. Portanto, eles situam-se aqui. O que quer dizer que são muito baixos preços. Portanto, eles têm um preço na ordem de 1,5 € por quilo de material. Portanto, é bastante baixo. O que permite, portanto, ser
muito atrativo desse ponto de vista, e ter uma energia de processamento, de moldagem, também relativamente baixa. Portanto, aqui, dentro dos polímeros, deles com muito maior quantidade de energia envolvida no seu processamento. A resistência à compressão também é muito interessante, portanto, tem uma boa resistência à compressão e uma densidade muito perto da densidade da água. Portanto, ele é um material leve, com propriedades mecânicas muito interessantes, satisfaz perfeitamente e barato. Portanto, é quase imbatível. E por isso é que é usado. Bom, o aluno chegou à conclusão que uma alternativa, ou estudou, como propunha, como alternativa ao coplástico, cuja fonte, portanto, é uma fonte finita, que é o petróleo, tem o processamento que vocês sabem, e que o descarte, portanto, a sua reutilização, enfim, é difícil porque está cheio de café, por cada copo tem uma quantidade muito pequena, portanto, são artigos muito leves, de custo baixo, por isso pouco interessante do ponto de vista económico, a sua reciclagem, portanto, normalmente vão descartados para aterro. E demora mais de 20, 200 anos, como vocês sabem. Do outro lado, temos os copos de papel, que era a solução que o aluno propunha. Papel, enfim, prensado, mais recente. Temos uma fonte de energias, uma fonte de materiais renováveis, uma floresta de eucaliptos, por exemplo. Temos lá uma emissão dos gases de efeito de estufa, embora seja mitigada, porque se eu mantiver a floresta, portanto, cortar a árvore e replantar as árvores, mantenho a floresta. E se eu posso reutilizar ou se descartar, ele tem 3 meses para se compor. Portanto, completamente diferente do ponto de vista ambiental, o caso do descarte do corpo de papel. Mas isto era o estado final dele. Portanto, ele achava que, portanto, de um lado temos copos de papel, o copo biodegradável, depois os copos em poliestireno. Aqui são as soluções, o copo isopor, são soluções ambientalmente piores. O copo de papel e o copo plástico biogradável, enfim, tinham algumas vantagens, mas do outro lado, a melhor solução, nós é que não fazemos isso, como é óbvio. Portanto, isto era do lado dos descartáveis, do lado dos reutilizáveis, temos os copos em vidro e em metal, que não têm problema nenhum, podem ser lavados e reutilizados infinitamente. Portanto, esta ideia de nós termos um copinho para bebermos um café durante 5 ou 10 minutos tem uma pegada ecológica muito grande, comparando com os outros situações. Fazendo o EcoAudit, aplicando estes conceitos no EcoAudit, na versão recente do excesso Elector. Portanto, o material é o poliestireno, resistente à temperatura. O copo, portanto, pesou-se um copo, tem normal, este tipo que está aqui, portanto, de 80 mililitros, à volta de 1,8 gramas por cada copo. A quantidade, pensou-se 2 copos descartáveis em cada dia de trabalho, portanto, dá 40 copos por mês, portanto, aquele exemplo que eu tinha descrito lá atrás. O tempo médio de duração sem decomposição, vamos pôr por baixo, ou seja, vamos admitir 200 anos. Admitindo 3 minutos para tomar o café, um tempo médio, portanto, andou-se a estudar mais ou menos isso, quanto é que se demorava a tomar um café num copo deste género, portanto, à volta de 3 minutos, portanto. Quer dizer que o tempo de utilização de um copo destes são 3 minutos. E o transporte por caminhão de 32 toneladas, estimou-se que no total, portanto, entre transporte de matéria-prima, o fabrico do poliestireno, ir para a máquina, para a fábrica para fabricar os copos, etc., seriam aqui 4 mil quilómetros. É por baixo, provavelmente é mais, não é? Portugal não é produtor de petróleo, o petróleo vem do Médio Oriente, da Arábia Saudita ou de Angola, portanto, muito mais de 4 mil, mas pronto. Admitiu-se, pode vir também da Argélia, portanto, admitiu-se ser o valor mais baixo possível, e estimou-se então nos 4 mil quilómetros. Bom, utilizando então o EcoAudit, foi-se pondo os dados, que eu aqui ampliei isto, portanto, 40 copos de café. É um mês de utilização para uma pessoa. Fosse aqui neste, clicando aqui num ícone que aparece, por acaso agora não se vê, seleciono o material, que estão lá 4 mil e tal materiais, vou à procura do poliestireno, poliestireno, sim, de resistência térmica,
Virgem, portanto, material não reciclado, 18 gramas de peso e no final da vida vai para aterro. Transporte de caminhão, 32 toneladas, distância 4 mil quilómetros, produção, tempo de vida 200 anos. Ah, aqui até pus no Brasil, até. Isto foi um estudo, foi eu que ajustei para o Brasil, para a apresentação aqui. Bom, quais os gráficos que ele gera? Reparem, o maior impacto em termos de energia no material. Alguma coisa no transporte, os outros quase não aparecem. Se eu puser aqui em termos de pegada carbónica, é a mesma coisa. O grande impacto, reparem, por 1,8 gramas eu estou a ter de libertação de carbono para a atmosfera por 40 copinhos. É de 1,8 gramas, eu estou a ter à volta quase 200 gramas, 0,2, 0,18 mais ou menos, quilo, portanto 180 gramas de CO2 emitido para a atmosfera. E com energia incorporada, da volta dos 6 megajoules. Portanto, isto é tudo gerado pelo programa, aqui a comparação dos dois, cá está, portanto... Em termos de transporte, a emissão de CO2 tem um bocadinho um peso mais relevante, mas o maior foco em termos ecológicos está claramente no material. E se nós olharmos agora para as percentagens, para o quadro gerado pelos resultados, isto é os valores absolutos em termos de energia, que isto é a percentagem de energia total incorporada no material, no copo, e reparem, 95%, 95,4% é imputável ao material. E em termos de pegada carbónica, 89,8%, praticamente 90%, é imputado também ao material. Portanto, é claramente o material que tem maior impacto ambiental. Portanto, maior impacto ambiental nos 40 copos por mês que cada um utiliza, em média. Se cada um beber 2 cafés por dia, eu pelo menos não bebo muito mais que isso, mas pronto, será à volta disso. E portanto o maior impacto ambiental está claramente no material indiscutível. Cerca de 6 megajoules de energia incorporada em cada 40 copos, e por isso qual é a conclusão que se tira daqui? É que devemos evitar ao máximo o descarte e a deposição em aterro. Qual seria a solução ideal? Seria reutilizar. Bom, finalmente o terceiro estudo de caso, como eu vos disse, é de uma paia, de uma torre eólica com 63 metros, foi uma parte do trabalho do António Morini. Ele é professor no Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia em Santa Catarina, em Florianópolis, portanto, já era, e fez um doutoramento de sanduíche, e esteve um ano comigo em Viana do Castelo, e portanto uma parte do trabalho, um dos capítulos do trabalho, foi exatamente isso. Foi uma parceria feita com uma empresa que é uma empresa que chama-se Reablates. Hoje foi comprada há coisa de um ano pelo grupo Siemens, Gamesa. A empresa fica na zona de Aveiro. Esta é a planta da fábrica. É uma fábrica bastante grande. Este é uma pá que eles têm na entrada a fazer da apresentação da empresa. Isto é uma vista geral da empresa lá dentro, portanto, uma empresa enorme, e já faz pares de 70 metros, e esta era uma pá nova que estavam a desenvolver para um país específico, de 63 metros. A pá é uma peça estrutural e muito importante numa turbina eólica, como é óbvio, é mais importante, esse irá o rotor. Mas é composta por uma série de materiais que se pretendem que sejam leves, mesmo assim uma pá pode, esta de 63 metros, salvo erro, pesa à volta de 8 toneladas, portanto estão a ver, e que tem uma panóplia muito grande de materiais aqui dentro, que tem várias funções, materiais de recobrimento, tintas resistentes, materiais estruturais para garantir, digamos, a estrutura da pá, para não haver deformações da pá, enfim, todos os materiais que existem aqui, tem funções específicas, e os materiais de recobrimento, o coating, pode ser em poliestireno ou em
poliuretano, por exemplo. Aqui é um corte que se vê, em perspectiva, que se vê vários tipos de materiais aqui metidos. Tem madeiras, balsa, etc., tudo incorporado aqui dentro também. Isto é a lista dos materiais dessa pá e as quantidades que tinha cada uma dessas pás, portanto, fibra de vidro, resinas, colas, insertos, enfim, gel coating, massas, top balsa, portanto, é uma madeira específica que faz o reforço. A madeira que tem estruturalmente muito boa e é leve, portanto, daí ser muito interessante para esta utilização. E depois, usando o Sesh Elector, viu-se a quantidade de energia incorporada e a pegada de carbono com origem dos materiais nessa parte de 63 metros. Na altura usou-se o Sesh Elector de 2017, na altura em que o Marino estava a trabalhar. Também esqueci-me de dizer, portanto, tinha aqui os países de origem, estão a ver, de cada um destes materiais. Alguns vêm da Alemanha, da China, alguns até de Portugal também, Polónia, Lituânia, Alemanha, China, portanto, as origens do material também é informação muito importante. Porquê? Porque para eu fazer a imputação depois do transporte, tem a ver com a distância e tem a ver com a origem desses materiais, do país de origem desses materiais. Portanto, a distância depois foi calculada também para cada um deles e as respectivas energias incorporadas por quilo e de pegada de carbono também. Feito essa análise, ou esse estudo detalhado, demora bastante, é preciso bastante informação, nem sempre as empresas, enfim, estão abertas a prestar essa informação, mas, como estava a dizer, feita essa análise, reparem, chegámos à conclusão logo, os primeiros dados, que a parte do material era a parte mais importante. Ou seja, em termos de energia incorporada, tínhamos 64% aqui, em termos de pegada de carbono, quase 56%. Portanto, ou seja, basicamente, mais uma vez, era o material a ter a maior pegada, as maiores preocupações ambientais tinham exatamente a ver com a parte do material. Depois a produção, a manufatura, o transporte, reparem, vinha materiais da Alemanha, da China, portanto, tem aqui também algum impacto, reparem, 34% das emissões de carbono e cerca de 28% de energia incorporada, portanto, tem de facto aqui um impacto também. A utilização nada, porque esta, antes do contrário, ele vai a gerar energia, portanto, aqui não há zero. A disposição final, portanto, já se faz hoje estudos de reciclagem de pás, não é fácil, é uma tecnologia recente, estima-se que a vida útil de uma pá anda em 25 a 30 anos, portanto ainda não há assim muitos casos desses, mas daqui para uns anos vamos ter esse problema, penso eu, e aqui serão os potenciais de recuperação. Bom, então, olhando para a panóplia dos materiais, lá estava, vamos esquecer o transporte e as outras etapas do fabrico e da utilização de uma pá, neste caso uma turbina eólica, detalhando agora os materiais todos, temos aqui a fibra de vidro, os matos, as resinas, por aí fora, e analisando material a material, em função da quantidade que existe em cada uma daquelas pás, chegamos à conclusão que, reparem, chegamos à conclusão que fibra de vidro, a resina e as colas, só aqui temos quase 70% do impacto em termos de energia incorporada, 38%, 36,98% e 6%. Em termos de pegada de carbono, 40%, 37% e 6%. Portanto, ou seja, aqui apenas em três materiais, centrando aqui na fibra de vidro, na resina e na cola, temos, mas basicamente fibra de vidro e na resina, reparem, 36%, 38%, 37%, 40%, portanto, praticamente 70% e tal% da quantidade de energia incorporada e de pegada carbónica tem origem nestes dois materiais. Por isso, centramos o estudo nestes dois materiais. De que forma é que se foi feito o estudo? Bom, fomos ao Sesh Elector. Primeiro tivemos que avaliar quais são as propriedades típicas desses materiais. O Sesh Elector permitia isso. E como vocês veem, o material que era usado na empresa estava aqui, que era este epóxi fibra de vidro, laminada biaxial, portanto era este aqui, que estava, portanto, este quadradinho aqui, quando eu punha o molde de Young, e portanto procurei ver, não abaixo, mas todos os materiais que estão para cima, antecipei-me sem querer. Portanto, procurei ver quais eram os materiais que andam aqui perto,
e, se possível, com melhor molde de ângulo, para não prejudicar as propriedades de um material alternativo. Depois, também em termos de tensão-cedência, ou yield stress, ou o limite elástico, então, como se costuma dizer também, que é a tensão de escoamento, como vocês no Brasil também conhecem. Mais uma vez, o material da empresa está aqui e procurei ver se tinha aqui alternativas com melhor tensão de escoamento até, e por isso que podiam ser estudados como alternativas para isso. Resumindo, depois também, aplicando aqui o molde de Young em função da densidade, a densidade é um aspecto muito importante, como vocês sabem. Cá está o material que era usado na empresa e, portanto, eu selecionei uma box, aqui, é esta que está aqui, em que tem propriedades semelhantes ou melhores, ok? E que, de certa forma, me garante que tem densidades, portanto, não aumenta o peso, portanto, parecidas ou até inferiores, portanto, a densidade está aqui embaixo, ou até inferiores, portanto, melhorando com um bom desempenho, um modelo bom, e melhorando até a questão da leveza da pá. Bom, com isso, foi depois feita um gráfico final em função da energia incorporada e do CO2 dos materiais que foram selecionados, ou seja, destes materiais que ficaram aqui dentro desta box, onde está o material que era usado na empresa, e podemos ver que o material da empresa é aqui, e eu tenho aqui em materiais alternativos que têm menor quantidade de energia incorporada e menor quantidade de CO2 emitido. Por isso, tenho aqui pelo menos 1, 2, 3, 4, 5, 6 materiais alternativos. Foi feito um estudo, portanto, alternativas válidas, quer do ponto de vista ambiental, quer do ponto de vista energético e de emissão de CO2, e fez aqui vários estudos, cujo quadro resumo é este aqui, em que propôs à empresa que eles estudassem a viabilidade da utilização destes dois tipos de fibras, o poliéster em fibra de vidro tipo E com laminação unidirecional e a epóxi de fibra de vidro S, laminação a 0 graus, portanto são as duas propostas que nós fizemos. Esta aqui tinha mais vantagem do ponto de vista de pegada carbónica e de energia incorporada também, e esta também era lá perto, como é óbvio. Portanto, isto era a redução que se perspectivava, isto do ponto de vista, é um modelo teórico, há que depois confirmar estes valores, e há que ver se existe alguma restrição do ponto de vista de processo de fabrico. Do ponto de vista de propriedades não é, até eram melhores, e do ponto de vista ambiental também. Portanto, resumindo, os resultados mostraram a redução do impacto ambiental é possível, com a substituição, portanto, do material padrão, que era epóxi de vidro. O melhor resultado foi conseguido com epóxi fibra de vidro S, laminação 0 graus, diminuindo a energia incorporada em 87,9% e a pegada de carbono em 88,5%. Considerando uma pá, portanto, de 63 metros, que consome cerca de 3.700 kg de resina na sua fabricação, o valor total da diminuição dessa carga ambiental será de cerca de 2.208 gigajoules de energia incorporada e cerca de menos 122 toneladas de CO2 emitido. Portanto, reparem que, de facto, é uma energia eólica é uma energia ambientalmente limpa, muito atrativa do ponto de vista de produção energética. No entanto, o fabrico da pá, que vai durar 25 ou 30 anos no máximo, tem uma pegada ecológica muito grande, quer do ponto de vista de energia incorporada, quer também do ponto de vista de CO2 emitido. Finalmente, algumas considerações finais. Portanto, no caso da garrafa de água, o PET ganha o vidro, devido à grande quantidade de energia envolvida nas matérias-primas e na própria fabricação do vidro. Um vidro de garrafa, fundo, mais ou menos tem que ser a temperatura na ordem dos 1.300 graus, portanto, a quantidade de energia é bastante grande. No caso dos copos de café em poliestireno, o maior impacto ambiental está claramente no material. Devemos evitar o seu descarte, porque existem cerca de 6 megajoules de energia incorporada em cada 40 copos. E, finalmente, a pá de uma eólica, de uma torre eólica, a eco-auditoria permitiu a seleção de materiais com menor pegada ecológica e, portanto, apontar soluções à empresa, claro,
eles ficaram depois de avaliar isso, estudar isso e tentar viabilizar, do ponto de vista de produção, a aplicação dessas alternativas, mas há, existem materiais ecologicamente com menos impacto daqueles que estavam a usar. E é tudo. Obrigado pela vossa atenção. Não sei se o meu brasileiro foi, português brasileiro foi entendível. Espero que sim, mas estou também disponível para alguma dúvida que possa surgir entretanto. Obrigado, professor Manuel Ribeiro, pela sua excelente apresentação. Na sequência, a gente abre a perguntas, pode ser pelo chat, pode ser por áudio. E fiquem à vontade, pessoal. Tentarei contribuir também na sequência. Enquanto o meu chat. Enquanto o pessoal decide aí sobre perguntas e entre outras coisas. Eu vou, Marcelo, já agora, e para quem estiver a ouvir, mas eu não tenho problema nenhum, depois mando o PDF para ti, talvez, e tu podes divulgar por quem estiver interessado. Não há, a informação que está aqui não é de todo sigilosa, tirando aqui este último caso que pronto, é de uma empresa, mas já foi há uns anos e não há propriamente um sigilo, é mais o acesso à informação que foi. Enfim, há aqui materiais que têm nomes específicos que nós não usamos. Portanto, é uma resina epóxica, tipo S e tal. E qual é a marca, qual é o fabricante, não se sabe. Eles disseram, mas claro que nós não tirámos essa informação daqui, porque é informação que tem algum sigilo, como é óbvio, não é? Outros eles nem revelaram. Alguns eles nem diziam. Diziam qual é o tipo de material, mais nada. Não é? Desde que nós encontrássemos no SES Selector esse material, tipo, era o que nós queríamos. Nós não queríamos saber quem era o fabricante, nem as especificidades da aplicação, nem os tempos de cura, nem as temperaturas, nada disso. Okay? Portanto, isso foi informação que nos era de certeza negada, não é? Mas também nós não. Isso não era importante para o estudo, não é? Mas, portanto, tirando este caso, são aquele caso da garrafa de PET e de vidro. É uma lição do Ashby, portanto, está disponível, penso eu, está disponível em inglês, mas está disponível. E o outro é um trabalho de um aluno de mestrado, já há muitos anos de design integrado, lá da escola, e que tinha interesse em estudar este tipo de assuntos e agarrou, portanto, no tema, e ao qual eu agora, meramente, estes últimos gráficos que eu apresentei eram, digamos, atualizados à versão de 2019, portanto, só para mostrar, digamos, os gráficos mais atuais e mais com informação mais atualizada, como é agora. Mas estou Bacana. disponível se alguém tiver alguma pergunta. Sim, até eu abri esses questionamentos aí sobre essa engenharia reversa aí desses materiais, especialmente ali da pá eólica, né, para descobrir de fato os materiais e calcular, né, possíveis alternativas e aí levando em consideração tanto propriedades, né, como também o footprint, né, que seria a pegada de carbono. Antes eu faço extensão aqui ao chat, houve o pessoal agradeceu bastante pela palestra, excelente, muitos elogios. Eu notei aqui duas perguntas, me corrijam se tiverem mais. A primeira foi do Oliver, ele agradece muito pela aula, né? Gostou muito de conhecer o SES Selector, né? Já utilizou o Humberto Carbon Footprint para análise de ciclo de vida de materiais. Porém, para ambos, são necessárias licença para o uso. Você conhece algum software alternativo e gratuito para esse tipo de análise? Por acaso, eu ia fazer um questionamento desse tipo, então o Oliver já abre a pergunta. Olha, honestamente, não. O único programa que eu conheço que permite licenças, e eu já tive alguns alunos que usaram isso para comparar resultados um e do outro, é aquele primeiro que eu disse. Agora já tirei daqui o que era o EcoIT software. Esse aí tem uma licença, permite, mesmo para empresas,
Eles disponibilizam uma versão light, mas que é muito perto da final, e que é gratuita durante um mês. E um mês, enfim, já dá para, se a pessoa tiver, souber bem o que é que vai fazer, procurar bem o que é que, já tiver ideia do que é que vai procurar obter, pode ser suficiente. Pode ser suficiente. Portanto, eu estava aqui a ver, eu penso que é. Exatamente. Este EcoIT é o único que eu conheço que tem uma versão free durante um mês. Todos os outros são pagos. Este EcoAudit do Selector, qual é a vantagem? É que quem, no caso, a escola compra 100 licenças anuais, é o mínimo, é o pack mínimo que eles têm, que custa à volta de 3 mil euros. Portanto, isto, o euro agora está aqui, 1 para 6 em reais, será, não é? Não está barato. Pois, portanto, estamos a falar em 18 mil reais, mais ou menos, anuais. E que vem de borla, digamos assim, portanto, o pack mínimo tem seleção de materiais, seleção de processo de fabrico, aquilo que eu expliquei com a ato de atraso, etc. E tem este EcoAudit, que é uma ferramenta que não se paga mais por ela, portanto, porque depois tem outras ferramentas que são extra e tem que se pagar coisas, digamos, extra, o pack base, que são, por exemplo, materiais radioativos, materiais para medicina, biocompatíveis, isso são packs que se pagam adicionalmente. O EcoAudit não. O EcoAudit já vem dentro do próprio SES Selector, a base, e por isso quem usa, que é o caso da escola, usamos isto, eu dou seleção de materiais, engenharia mecânica e design do produto, etc. E por isso tenho acesso ao pack base, ao Selector base. Onde já lá vem o EcoAudit, portanto, não pago mais por isso. Portanto, desse ponto de vista, é ótimo. Não tenho que pagar uma licença extra de um outro software qualquer para ter acesso a um programa de EcoAuditoria. Portanto, essa é a vantagem do SES Selector. Não é só um programa para EcoAuditorias. Ele faz, permite fazer EcoAuditorias, porque tem na base de dados, tem uma série de informação. Reciclabilidade de material, quantidade de energia envolvida no processo, tudo isso, portanto, permite fazer depois o balanço energético e de pegada carbónica, quando se faz o EcoAudit. Eu não sei se algum de vocês tem interesse, eu posso rapidamente abrir o programa e mostrar-vos, assim, num minuto ou dois, base como é que o programa funciona. Se houver interesse nisso, também posso fazer isso. Mas não conheço nenhum programa free, completamente free, para fazer EcoAuditorias. Entendi. A Juliana aqui pergunta, professor, como são realizadas parcerias Brasil-Portugal, seu laboratório, para o desenvolvimento de doutoramento, né? Só para complementar essa informação, recentemente iniciamos uma parceria, né, com o professor Manuel Ribeiro, com um projeto de investigação, né, também na área de sustentabilidade. E a ideia é, de fato, a gente trocar, né, futuras experiências de trabalho na área, futuras publicações, especialmente também evoluir no futuro próximo sobre essa possibilidade de intercâmbio, né, entre alunos brasileiros e portugueses. Tudo é uma questão de recurso, né, mas eu vou estender, então, essa pergunta ao professor Manuel Ribeiro, aí sobre as experiências passadas quanto Pois, a eu já tive vários alunos brasileiros, e não só, mas brasileiros do Brasil tive só comigo mesmo. Porque, por exemplo, o Marcelo esteve comigo lá em cima, mas era na altura, era via Universidade de Aveiro. Portanto, ele era aluno sanduíche, não sei, ou Marcelo, era sanduíche, não. Isso, era sanduíche, exatamente. Mas estava ligado a um projeto com a Universidade de Aveiro. E como nós temos muitas parcerias com a Universidade de Aveiro, posicionou-se, o Marcelo esteve lá um dia ou dois também lá em cima e fez alguns ensaios, penso eu, até, por acaso não correu muito bem porque acho que o microscópio estava variado e por aí fora.
Mas, de qualquer maneira, portanto, tem havido vários parcerias nesse sentido, mas têm sempre projetos que estão por trás. Ou seja, os alunos, por exemplo, este o António Morini, que esteve comigo lá, havia um projeto que estava a decorrer em uma co-parceria, portanto, CAPES-FCT, o FCT é a Fundação de Ciência e Tecnologia cá em Portugal, que é a vossa CAPES, é igual, e que, portanto, são acordos bilaterais entre os dois governos, em que o projeto, quando é submetido em simultâneo no Brasil à CAPES e em Portugal à FCT, estando aprovado. Portanto, incluí exatamente naquele caso, esse projeto que eu tinha três bolsas para doutorado, em que um ano, o doutorado, no mínimo um ano, tinha que estar em Portugal comigo. Portanto, e com isso, portanto, neste caso foram sempre, tirando o Morini foi o ano final. Aliás, ele fez a defesa da tese em Viana. Foi o primeiro doutoramento, porque os politécnicos não dão doutoramento aqui em Portugal, dão só mestrado, mas podem coorientar em parcerias com as universidades. E foi o primeiro ato de doutorado feito na escola, no instituto. O orientador principal era do professor Achamir, que provavelmente alguns de vocês conhecem, que estava em França, veio a França, estava lá eu, estava a Morini, havia uma outra emenda do júri que era da Universidade de Aveiro, e os dois elementos externos eram os elementos que estavam no Brasil, portanto, exatamente ao contrário, mas portanto foi uma casualidade, não foi um aspecto interessante. Os outros dois, de outro caso, foi o Lisandro, que o Marcelo também conhece muito bem, e a Andreia, que estiveram, essas aí estiveram um ano no Brasil, fizeram um ano de trabalho no Brasil, depois estiveram um ano comigo, portanto, digamos que o primeiro ano foi um ano de investigatória, de preparação de trabalhos, revisão bibliográfica, etc. Depois, bem, 80% ou 90% do trabalho experimental foi feito depois comigo lá em cima, em Viana. E depois regressaram ao Brasil, escreveram a tese e defenderam a tese. Portanto, foi o percurso, portanto, foi uma sanduíche em que um ano em Portugal foi a meio. Em todos os casos, são projetos que existem de investigação em que contemplam exatamente estas bolsas. Está bem? Portanto, eles estavam com uma bolsa da CAPES diretamente. Portanto, para o Instituto não havia custos, além de disponibilizar os equipamentos, que é óbvio, mas não havia custos. Todos os custos estavam inseridos ao projeto, está bem? Não sei se respondi à pergunta. Sim, com certeza respondeu. Eu complemento que, de fato, estive lá e a infraestrutura lá do Instituto é excelente, né? Então, se alguém tiver oportunidade futura, aí certamente tem toda a infraestrutura aí para fazer um bom trabalho. Eu pulei a pergunta aqui da Fabiana, voltando um pouquinho mais para cima. O programa permite calcular outros indicadores, como gases causadores de chuva ácida ou pegada hídrica? Sim. Os mais relevantes, normalmente, mais usados são estes dois, mas o programa, eu vou tentar abrir aqui o programa só para vocês verem se ele abre já. O programa tem outros indicadores ecológicos, chamamos assim. Eu vou tentar, deixa-me ver se eu apago este. Enquanto o doutor abre o programa, vou interrompê-lo. Já estão a ver, não? Estás a ver, Marcelo? Ah, pronto. Ora bem, o programa tem, isto muito rapidamente... estou aqui a tentar só pôr aqui. Bom, isto é o programa, a versão 2020. Cá estão, tem 4.169 materiais. Eu vou abrir um qualquer. Isto é um ABS. Portanto, isto abre o sheet, portanto, a folha deste material. Portanto, é um ABS com 20% de fibra de vidro, feito por injeção de molde. Sempre que eu clico, por exemplo, aqui, ele abre-me um menu que tem um livro incorporado, portanto, eu não preciso, aqueles livros que eu mostrei estão aqui todos metidos, portanto, isto é uma explicação do que é o modo de Young, por aí fora, estão a ver? Portanto, tem aqui
tem um livro que, enfim, inserido, portanto, eu não preciso ter, não, de ir buscar um tal livro, etc. Eu raramente recorro aos livros. E se vocês, portanto, se é, as propriedades mecânicas estão aqui, propriedades de fratura, propriedades térmicas, elétricas, processamentos, durabilidade, e depois, reparem, começa a entrar na parte ecológica. Produção de energia, produção primária, portanto, CO2 e água. Embodied energy and primary production, CO2 footprint in primary production, quantidade de água usada no processamento, portanto, estão aqui todas as quantidades, ok? Depois, processamento de energia e CO2, na energia e CO2 e água na parte do processo, portanto, aqui é na produção de matéria-prima e depois é no processo, ok? Reparem, polímeros, extrusão de polímeros, por aí fora, CO2. Energia gasta na modulação do polímero, por aí fora. Depois, custos também, ou indicadores, também na área de reciclabilidade. Reparem, este material não é reciclável. Estão a ver a vermelho? Quer dizer que, ao tentar reciclar, ele perde propriedades. Não é reciclável. Decompõe-se, deteriora-se, ou queima, ou seja o que for. Portanto, este não é reciclável. Frações que podem ser recicláveis, cerca de só 0,1%, downcycle, combustão, energia libertada na combustão, sim, quantidade de calor libertada na combustão, combustão e emissão de CO2 na combustão, pode ser para a terra, sim, biodegradável, não é biodegradável, ou seja, reparem, temos já aqui, sei lá, para uns 20 ou mais ecoindicadores, está vendo? E eu posso gerar gráficos, portanto, a partir daqui. Isto aqui é o EcoAudit, que eu agora cliquei, em que ele me vai abrir o menu. E não vale a pena agora estar aqui, porque não íamos perder muito tempo. Portanto, eu posso ir escolhendo aqui o material na base de dados. Estão a ver? Por exemplo, metal, ferroso, ligas de alto, de aços de alto desempenho. Pronto, já tinha aqui o aço. Para aterro ou para reciclagem, vamos para reciclagem, não? Portanto, e aponto para aqui transporte, punha para aqui informação toda e fazia, clicava, claro que aqui agora não dá nada porque falta aqui muita coisa, não é? Para aqui informação, mas ele gera-me depois os gráficos todos de informação. Portanto, é muito ágil, muito fácil de usar, tem a base de dados toda por trás, tem 4.000 e tal materiais, dá para fazer um save da file. Ou pode ser usado como seleção de materiais. Portanto, imaginem que eu quero, só para vocês terem ideia, o preço do material no eixo dos Y, no eixo dos Y, no eixo dos X, vou pôr para as mecânicas de modo de ângulo, por exemplo, só para terem uma ideia, o que é que ele vai. E ele vai-me gerar um gráfico, por acaso não gerou, porque eu enganei-me, falta aqui um. O eixo dos Y não tem nada. O preço. Ok. Bom, gera-me este gráfico onde estão os tais 4 mil e tal materiais. As cores indicam uma família de materiais, portanto, o azul escuro são plásticos, estes são os metais, por aí fora. Há de ver para aqui, olha, este aqui é o diamante. Estão a ver? Se eu clicar numa bolinha, ele diz-me que material é que é. Aqui, em oposição, uma fibra de vidro, um vidro fenólico. Aqui, normalmente, estes aqui são espumas. Exatamente, uma espuma de poliuretano, aqui asfalto e de betão, estão a ver? Portanto, em função da densidade e do preço, eu tenho aqui um desenvolvimento de um quadro. Como é que eu agora faço a seleção? Bom, eu posso, por exemplo, fazer aqui, eu quero um material com um baixo preço e com um grande modo de ângulo. Seleciono esta box, ele, a cinza, apagou os materiais todos. Dos 4.100 e tal, fiquei só com 1.032. São estes que estão aqui, as corzinhas. Portanto, neste bocadinho estão 1.000 e tal materiais. São estes que estão aqui. Está vendo? Por aí fora. E posso agora ir gerando mais gráficos e até chegar a um material que, para o meu projeto, me satisfaz mais. Dentro das propriedades todas que eu pretendo. Isto é só para dar uma ideia. Mas, respondendo em concreto à pergunta que me foi lançada, portanto, todos os materiais têm ecoindicadores que vão muito para além da pegada de CO2
e da energia incorporada. Este até tem mais, estão a ver? Aqui na parte de processamento, isto é um aço, tem quantidade de vapor de água, vaporização de CO2, energia evaporada. Portanto, tem muito mais indicadores até. Mais questões? Não estou a ouvir, Marcelo, não estou a ouvir. Mica. Deixei o microfone desligado aqui, peço perdão. Isso. Aproveitando, talvez, uma pergunta relacionada da Thaís, ela gostaria de saber se a pegada de carbono, né, os gases liberados durante o tempo de decomposição do material, quando descartados, encaminhados para o lixão, também são considerados nesses cálculos. Sim. Toda a parte de transporte e de máquinas que é para posição e aterro, tudo entra lá. Sempre. E com o balanço real para cada país, porque a realidade de cada país é diferente, como é óbvio, não é? Bacana. Acho que tem mais uma pergunta aqui da Islane. Ela também agradece pela palestra, incrível. Gostaria de saber como se dá a seleção dos materiais em questão de proporção, quando o produto é um compósito, ou se é possível selecionar a matriz do material. Sim. Deixa-me só apagar isto aqui. O programa tem exatamente também materiais compósitos. Não é o mais. Enfim, tem bastantes coisas. Deixa-me só. Portanto, aqui estão os materiais todos. Ou bulk materials, ou, por exemplo, aqui, onde estão os compósitos? Cerâmicos, polímeros. Por acaso, agora não tem, não diferenciaram, mas tem materiais compostos. Deixa-me só. Ah, está aqui. Isto, por exemplo, este ABS é, reparem, isto é um compósito, portanto, é 20% de fibra de carbono com um ABS impregnado, não é? Portanto, com alumínio, 40% de alumínio, portanto, a maior parte destes já são tudo compósitos. Mas há mesmo, por exemplo, epóxi, reparem, este é um material compósito, é uma fibra de aramida, com resina epóxica, impregnada, enfim, nestas condições, está bem? Aliás, estão a ver aqui o tipo de material, híbrido compósito, ok? Designação, portanto, a matriz é epóxica, e o reforço em fibra de aramida. Houve versões do programa que tinha mesmo aqui um ícone de compósitos. Por acaso agora não tem. Sou um magnético. Eles de vez em quando mudam estas coisas e. Não, não tem. Por acaso não tem. Ok? Não sei se respondi, Marcelo. Com certeza, professor. A Raíssa faz alguns comentários aqui e eu vou ler, para o professor dar um parecer, também uma opinião. Ela fala que, primeiro, elogia a palestra, né? Excelente. Quando o senhor citou o estudo de caso sobre os copos descartáveis, eu lembrei das máscaras. De repente, o mundo todo passou a usar máscaras de proteção, É Covid. verdade, Pois, e são máscaras que não precisamos estar descartando, né? Com uma certa é verdade. Como é frequência. que vocês aí, a maior parte das pessoas estão a usar máscaras descartáveis ou reutilizáveis? Aqui já há máscaras que dá para lavar durante, dá para andar uma semana e dá para 50 lavagens. Ou seja, eu posso lavar e reutilizar 50 vezes. Já não é mal. Depois há umas máscaras muito baratas, custam agora um pack de 50 na volta de 7 euros, mais ou menos, e que são de deitar fora, portanto são descartáveis. Em termos médicos, eles dizem que essas máscaras não devem ser usadas mais do que 4 horas, mais ou menos. Portanto, um médico num turno de 8 horas gasta duas máscaras dessas. É, Mas esse é um problema, atenção, esse é um problema. sim. De fato, aqui no começo, houve épocas, né? No começo, sempre era recomendado utilizar máscaras especializadas com finalidade, porque tinha uma eficácia maior. Mas a demanda foi muito maior que a oferta, né?
Então, com o tempo, a gente foi feito adaptações com máscaras descartáveis e a maior parte máscaras de pano, né? Já que tem muito mais possibilidade de fazer máscaras até caseiras, né? E Aqui foi mesmo, aqui foi igual, aqui foi igual. pois, e considerando que elas têm um tempo de vida útil e que essa pandemia aí está se estendendo mais do que o previsto, né? A solução foi essa, né? Não é O mais caso da eficiente. máscara, que é um problema, as descartáveis, mas pior que as máscaras são as batas, as luvas, tudo que é atividade médica, cirúrgica ou não, usa todos esses materiais que são descartáveis. E isso está obrigado a gerar uma imensidade de material para aterro, para descarte, que ninguém estava à espera. Não estava o próprio sistema de recolha de resíduos desses centros hospitalares, clínicas, dentárias, cirúrgicas, etc., estão hoje a gerar quantidades de resíduos 10 vezes, em alguns casos 10 vezes mais do que estavam antes da pandemia. É, de fato, a Raíssa aqui complementa que isso seria naturalmente um grande passivo ambiental, né, principalmente nessa época, e ela até estende a perguntas, tal como o César Dupac e o Ecodit, né, elas poderiam auxiliar nessa questão aí da análise de sustentabilidade, também impacto ambiental dessas máscaras, né, que já que são descartadas aí com uma Sim, certa sim, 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 sim. frequência. E eu até estendo a excelente pergunta aí da Raíssa se poderia também, ou já é feito com outros materiais médicos, né, hospitalares. Sim, embora essa parte dos materiais biocompatíveis e digamos, médico ou bio adaptáveis, é um PEC extra. Ou seja, essa área é sempre. Essas áreas mais específicas, por exemplo, materiais para aeronáutica. O programa base tem aqui alguns, mas existem depois upgrades, ou seja, acrescentos à licença, que se pagam adicionalmente para ter esses packs adicionais. Isso não. E, portanto, esses materiais que estavam agora a falar, no caso da medicina, materiais bio aplicáveis e por aí fora, caem, normalmente caem nesse tipo de packs adicionais. Embora, neste caso das máscaras, não é? Isso são materiais, digamos, convencionais, são fibras conhecidas, okay? Portanto, o programa pode, mesmo na versão base, sabendo quais são os materiais que estão na construção da máscara, o tipo de fibras e por aí fora, pode ser perfeitamente aplicável, não tenho dúvida. Bacana. Ela até pergunta também como é que está a realidade na Europa, né? O pessoal deve estar lidando já com esse problema, já que inicialmente começou na Ásia e rapidinho foi para a Europa, né? A Europa teve, tal como no Brasil, que lá em março ficou tudo confinado, portanto, eu vim para casa dar aulas. Cheguei no segundo semestre, começa em fins de fevereiro, portanto, em dia 13 de março, viemos todos para casa. Então, dei basicamente 3 semanas de aulas, números redondos. E depois dei o resto das aulas todas a partir de casa, através de aplicações online, etc. E isto aconteceu em todo o sistema de ensino. Desde as escolas primárias ao ensino superior, secundário, tudo, foi tudo para casa. Restaurantes fechados, atividades, digamos, não urgentes, consideradas, tudo fechado. E isto foi, regra geral, o que aconteceu na Europa. Tirando o caso da Inglaterra, que demorou um bocadinho e foi mais branda no confinamento, e a Suécia, como vocês de certeza já ouviram falar, que não fez nada. Passou como ignorando que existia o Covid e as pessoas tinham que infectar, infectavam-se. Morriam, eles têm bons hospitais, se tivessem que morrer, morriam e morreram. Correu-lhes mal o quê? É que a economia deles, portanto, a Volvo, por exemplo, que é um
fabricante de marcas de carro, parou também. Porquê? Porque muitos componentes que a Volvo usa nos seus carros são importados dos outros países. Portugal tem algumas firmas que fazem componentes para os motores da Volvo. Parou e eles também pararam. Portanto, nesse ponto de vista económico, eles achavam que não iam ter o impacto económico que tiveram os outros países, porque pararam completamente, as economias pararam, não é? Eles acabaram por ter também, porque acabaram por ter que parar também, porque faltavam matérias-primas, como é óbvio. Bom, posto essa fase, depois veio o verão, as pessoas também, as viagens de avião estavam bastante restritas, houve países clean e outros não clean para alguns destinos. Por exemplo, a Inglaterra começou por dizer que Portugal era um país que quem fizesse férias para Portugal tinha que estar, quando regressasse, 2 semanas de quarentena. Depois, como o número de casos em Portugal baixou, portanto, a média era ter, acho que, menos de 20 casos por 1 milhão de habitantes. Como nós atingimos esse valor, eles abriram o corredor aéreo, ou seja, quem tivesse férias para Portugal já não tinha que fazer quarentena quando regressasse. Portanto, houve aqui um jogo duplo de interesses. Espanha começou clean de início, depois começou a ter muitos casos e eles fecharam os voos para a Espanha. Itália, a mesma coisa. O que é que está a acontecer agora? Estamos na segunda onda. Portanto, já estamos claramente, o número de casos estão a aumentar. Portugal esteve perto dos... Teve dias em que não morreu ninguém, esteve perto dos 100 casos por dia. Portanto, Portugal tem 10 milhões de habitantes, portanto, era um número bastante razoável. Hoje, por exemplo, já tivemos 802 casos, portanto, já estamos 8 vezes mais. Portanto, já claramente estamos, já há 2, 3 semanas, o início de setembro, que temos vindo diariamente a aumentar o número de casos. Ou seja, estamos na segunda vaga, portanto, claramente. A estratégia do governo e dos outros governos, portanto, é não fazer o que se fez em março, portanto, parar por completo, isso está fora de questão, é ir avaliando caso a caso, tentando ver onde é que estão os focos. Por exemplo, só para vos dar uma ideia, se no instituto um aluno meu for numa aula minha, for dado como positivo, esteve numa aula minha, né? Portanto, os alunos estiverem e o professor que estiveram com ele naquele dia, vão 2 semanas para casa, confinados, ok? A ver se, e vão fazer testes a ver se ficaram positivos ou não. Portanto, a estratégia é essa, é analisar caso a caso. O governo esta semana proibiu a venda de bebidas alcoólicas a partir das 8 da noite, é para evitar grandes festas e coisas do género. Grupos proibidos na rua, mais que 6 pessoas são proibidos. Os restaurantes fecham, os bares noturnos, etc., fecham à meia-noite, mais tardar. Portanto, há assim uma série de regras já que enfim, tentam minimizar os estragos. Mas a ideia é não fechar o país, é não fechar a economia, como foi feito em março. Só para vocês terem uma ideia, as fronteiras entre Portugal e Espanha, Portugal só faz fronteira com o mar e com Espanha, estiveram fechadas até julho. Fechadas, não entrava nem saía ninguém. Nem pelo ar, nem por terra. Tudo completamente fechado. Estão a ver. Só entra para um lado, né? Só o lado oeste. A não ser que venha por cima, né? De fato, para isolar as fronteiras, né? Facilita um pouco, né? Foi a única forma, mas não foi o único caso. Itália fechou também, França fechou algumas fronteiras para a Itália e para a Espanha. Espanha neste momento está caótico, portanto, eles hoje nem vi os dados, mas ontem tiveram quase 4 mil casos diários. Portanto, aquilo está a ficar, mas não é em toda a Espanha. Por exemplo, Madrid está caótico. Eles tiveram lá uma política, não sei, transportes públicos, não sei, não conheço bem o problema, mas Madrid está caótico e alguns casos no sul também, mas em Espanha está mal, está muito mal. Itália, aparentemente esta segunda vaga não está a ser tão dramática como foi, porque na Europa isto começou exatamente em Itália, não é? E foi dramático.
em Itália foi dramático. O início foi dramático. Teve aquela fase de negação inicial que, de fato, contribuiu para escalar demais, né? Negação inicial, falta de meios. Repara, na altura, isso aconteceu em Itália e aconteceu aqui também. Tens que usar máscaras, tens que usar produto desinfetante para as mãos. Nem que tu quisesses, não conseguias comprar, não havia. Esgotou imediatamente, numa semana esgotou tudo que havia nas farmácias. Isto é impossível, quer dizer, por muito dinheiro que tu quisesse, estivesse disponível para comprar, não te adiantava nada porque não havia. Estava tudo esgotado. Aqui e em todo lado, em Espanha, em França, portanto, esgotou tudo. Portanto, a única forma foi, de facto, confinar tudo, pôr tudo em casa, não sai ninguém. Eu saía para ir comprar pão, tinha a polícia à porta a perguntar onde é que eu ia. Isso aconteceu. Sim, as empresas se adaptando, né? Inclusive, um exemplo aqui em Santa Catarina, de uma empresa grande produtora de blocos de motores e geradores, adaptou produção para a produção de respiradores, por exemplo, devido à demanda. Né? Aqui aconteceu o mesmo. A indústria têxtil começou a produzir máscaras, mas claro, teve que estudar, ver qual era o material, máscaras, batas cirúrgicas, luvas, começaram a produzir isso tudo, mas demorou algumas semanas, tiveram que ajustar a produção, comprar tecido, arranjar, portanto, o material necessário para fazer esse tipo de produto. E hoje já isso não falta. Vais a qualquer hipermercado, tem máscara, como eu disse, eu agora vi, foi há dias, um pack, uma caixa de 50 máscaras, 7 euros. É um absurdo. Quando aí a... na altura do início da pandemia, chegavam a pedir 5 euros por uma máscara na farmácia. Estás a ver? É aquele momento de adaptação, né? Vou estender uma última pergunta aqui do Danilo, poxa, até porque em Portugal aí é 4 horas a mais, né? Então já se aproxima da meia-noite. Ele pergunta, eu faço as considerações finais, então a gente finaliza. O Danilo pergunta, quando o senhor compara a produção de copos plásticos com copos de papel, oriundos do eucalipto, se tal adoção for amplamente adotada, não seria um problema ambiental no futuro próximo, grandes latifúndios de eucalipto, por exemplo? Oh, infelizmente, Portugal já é um problema em Portugal. Uma das grandes origens dos incêndios, este verão mais uma vez tivemos aqui bastantes incêndios na zona centro, que tirando aqui a parte do litoral, para quem não conhece, mas pronto, Portugal, o sul e o norte são completamente distintos, em termos não só de climas, mas em termos de relevo, de geografia. A norte chove muito mais, há muito relevo, muita serra. A sul chove menos e é mais planalto, portanto, planícies, etc. O tipo de culturas são completamente diferentes e, digamos, de Lisboa para o norte, para cima, existe muito eucalipto, muito, muito eucalipto, infelizmente. Portugal é um dos maiores produtores de pasta de papel da Europa, temos várias celuloses, todas à base de eucalipto e pinheiro. Infelizmente, portanto, nós, o problema do eucalipto não, para nós não é um problema. A vantagem do copo de papel é que ele cumpre com o desempenho, portanto, tem a ser suficiente para se poder beber o café, etc. É um material que renovável, portanto, é uma matéria-prima renovável. Se eu mantiver a mesma área florestal, ou seja, se eu cortar o eucalipto e plantar outro eucalipto, portanto, não estou a renovar a matéria-prima. Portanto, não tenho perca de matéria-prima. Por outro lado, faço a compensação carbónica. Porquê? Porque a árvore vai, no fundo, absorver o carbono que eu emito na produção do copo, se eu quiser. Não é? Esse balanço, enfim, não, é uma questão que se poderá depois pôr no SES também, a ver o que é que dá. Mas, por outro lado, a grande vantagem do copo de papel é que, uma vez sendo descartado, ele compõe-se em 2 ou 3 meses. Portanto, comparado com o copo plástico, então é uma coisa impensável. Essa é a grande vantagem. Ecologicamente, é muito mais amigável. Pronto. Então, fazer algumas considerações finais, para a gente se encerrar e liberar o professor Manuel.
O professor apresenta um software, né, de fato bastante interessante, bastante completo, muito útil, né, para análise de ciclo de vida de materiais. Inclusive, há discentes na UESC que trabalham com sustentabilidade, plástico, vidros, entre outros materiais. Então, seria uma oportunidade para fazer análises, simulações, utilizando dados locais, né, de geração de resíduos, né. É claro que tem que ser ponderado o custo do software, mas pensando numa realidade de uma universidade onde muitos acadêmicos utilizariam, né, esse material, seria algo interessante, né, se pensar e adotar, né, esse software ou algum outro software para esse análise de ciclo de vida, né. Isso é bastante interessante. A palestra vai ficar gravada, da pessoal a gente vai deixar disponível Sim, para os espectadores, se o professor permitir, claro. eu envio para ti, é melhor, não é, Marcelo? É melhor enviar para ti, o PDF da palestra. Pronto, eu disponibilizo também o vídeo, né, que está sendo Ok. gravado também da palestra. Certo, certo, certo. Então, eu faço um agradecimento especial ao professor Manuel Ribeiro pela excelente contribuição ao nosso evento, nosso primeiro simpósio aí de ciência, inovação e modelagem de materiais do nosso programa aqui da UESC, de pós-graduação em materiais. Também faço um agradecimento aos espectadores e também aos discentes envolvidos na organização. A gente acaba aparecendo mais aqui com as interações, mas de fato há uma força de trabalho por trás desse evento e que está fazendo acontecer. Então, eu estendo meu agradecimento. Eu também tomei a liberdade de disponibilizar o perfil do professor, do ResearchGate, para futuros contatos, interações. Sim, não há problema. Então, o pessoal pode segui-lo e trocar experiências e seguir as suas linhas de investigação. Eu acho que é isso. Então, se alguém quiser fazer mais alguma consideração, senão, então a gente se encerra a reunião e agradeço novamente, se o professor quiser fazer alguma consideração final. E, novamente, obrigado pela presença. Sim, muito rapidamente, vou te agradecer mais uma vez o convite. Vou disponibilizar, portanto, vou já enviar o PDF ao Marcelo. Portanto, ele tem um bocado pesado, mas penso que conseguirá, em PDF, com certeza, consigo enviar para o mail. Depois estarás à vontade, ao Marcelo, para disponibilizar a quem tiver interesse. Quem tiver alguma dúvida ou uma questão específica, pode me enviar a pergunta. O meu mail está disponível, de certeza. Até nesta da videoconferência aparece certeza o meu mail também, por isso estejam à vontade e possíveis interações que vocês, enfim, possam ter ou dúvidas profissionais que possam haver. Já agora só uma nota, tenho tido vários alunos, ex-alunos, que há 4 ou 5 anos ou 6 ou mais, que estão nas empresas e às vezes me vêm pedir, ó, professor, não me arranja uma licença, precisava de fazer aqui um estudo na empresa, portanto, como eu vos digo, o PEC mínimo são 100 licenças, eu gasto mais ou menos 40, 50 por ano, e por isso há alunos às vezes que vêm pedir porque estão a fazer um trabalho qualquer e precisam fazer comparar resultados, às vezes nem tem nada a ver com as questões da eco-auditoria, mas sim com questões de desempenho, procuram um material alternativo para um projeto novo, qual será a melhor solução, etc. E vêm pedir uma licença atualizada e que eu tiver disponibilizo, como é óbvio. Portanto, isto para dizer o quê? Porque este é um programa que, para além das questões educacionais que levanta, e é uma boa solução para as aulas, etc., e para, principalmente para alunos de engenharia e design, é também um bom auxiliar à decisão para muitas empresas. E por isso, tenho tido essa experiência que, com alguma frequência, me vêm pedir as atualizações, precisamente porque nas empresas, são úteis também. E Sem mais uma vez, dúvida. obrigado. Sem dúvida. Eu já tive a oportunidade também de usar esse software. O meu foco era mais nas propriedades dos materiais, mas dei uma explorada também na parte de sustentabilidade. Bem interessante, né? Só estender também alguns agradecimentos finais aqui da professora Rosenira, também que compõe o nosso corpo docente, da Vera, que também está na coordenação deste evento. Parabeniza pela palestra, ela está com o seu microfone. E também a professora Tatiane Benvenuti, que também faz parte da coordenação desse evento. E também
A Nila também faz parabenização, né? Então é isso, professor. Fechamos por hoje. Muito obrigado novamente pela sua presença e Obrigado. mantemos contato, com certeza. Força. Foi um prazer. Tá, boa noite. Valeu, gente.